já aqui conosco o governador do estado do Rio de Janeiro, o senhor Cláudio Castro. Nesta manhã, acompanhado da senhora Roberta Barreto, secretária de Estado de Educação. Do senhor vice-almirante Marcelo Cardoso, comandante da Escola Superior de Guerra. Do contra-almirante Gilberto César Lourenço, assessor de Relações Institucionais da Escola Superior de Guerra. Da senhora Katia Schweikart, secretária nacional de Educação Básica do Ministério da Educação. Do senhor Coronel PM Menezes, secretário de Estado de Polícia Militar e comandante-geral da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Do senhor delegado federal Vitor Santos, secretário de Estado de Segurança Pública. Do senhor delegado Felipe Cury, secretário de Estado de Polícia Civil. Demais autoridades, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Por favor, tomem seus assentos. É com grande entusiasmo que damos início ao 2º Fórum Nacional de Segurança Escolar, uma iniciativa do Governo do Estado do Rio de Janeiro, em parceria com a Secretaria de Estado de Educação e a Secretaria de Estado de Segurança Pública. Nos dias 10 e 11 de outubro de 2024, a cidade do Rio de Janeiro será o cenário deste evento de importância nacional, que reúne representantes de todas as regiões do Brasil. Este fórum oferece uma oportunidade única para o compartilhamento de experiências e o desenvolvimento de estratégias inovadoras para a promoção da segurança no ambiente escolar. Queremos expressar nosso mais profundo agradecimento ao vice-almirante Marcelo Menezes Cardoso, ao almirante Gilberto César Lourenço, ao capitão Martins e a toda a sua equipe pela generosa cessão deste magnífico espaço para a realização do fórum. Durante os próximos 2 dias, teremos o privilégio de contar com a participação de secretários de Estado, especialistas, educadores, juristas e profissionais da segurança pública. Eles irão liderar discussões interdisciplinares de alto nível, com o propósito de explorar e desenvolver estratégias eficazes que garantam a segurança nas escolas. Este evento marca um importante passo em nossa missão de disseminar boas práticas e inspirar novas iniciativas com o objetivo de promover escolas mais seguras e resilientes em todo o país. Agradecemos imensamente a presença de todos e todas e desejamos um fórum produtivo e inspirador. Para darmos início a este momento de grande relevância, vamos assistir à exibição de um vídeo institucional sobre algumas ações e projetos realizados pelo Governo do Estado por meio das Secretarias de Educação e de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. Em um ambiente onde o aprendizado floresce, a segurança e a paz são fundamentais. O GovRJ, por meio das Secretarias de Educação e de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro, tem orgulho em promover a cultura de paz nas escolas. São inúmeros projetos e ações que impactam positivamente a vida de mais de 600 mil estudantes em todo o Estado. Por isso, em abril do último ano, criamos o CISE, um comitê que viabiliza o encontro com diversos órgãos para propor políticas de prevenção e enfrentamento à violência. Já em maio, implementamos um plano que reúne diversas ações integradas de segurança no ambiente escolar, o SegPass, além de capacitar professores das redes pública e particular para atuarem em emergências até a chegada das forças de segurança. E ainda foi criada a ferramenta RVE para registrar e combater qualquer tipo de violência no ambiente escolar. Em junho, firmamos parceria com o Comitê Internacional da Cruz Vermelha para estabelecer novos protocolos que potencializam a adoção de práticas mais seguras, auxiliando na prevenção e na redução de riscos. Junto com a Polícia Militar, mergulhamos de cabeça na tecnologia com o lançamento do aplicativo Rede Escola, que agiliza o acionamento de viaturas em caso de ataques em colégios.
Em fevereiro deste ano, aproximamos as escolas das forças de segurança com o programa Papo de Responsa, que promove o diálogo e a aprendizagem com policiais civis. Depois, foi assinado um protocolo entre Ministério Público e as Forças de Segurança para reduzir impactos causados pelas operações policiais nas escolas da rede estadual. E para fortalecer e preparar ainda mais a nossa comunidade educacional, foi lançada a segunda edição do Manual de Proteção Escolar e Cidadania, que amplia o debate sobre as violências e o papel da política de educação. Com ações como essas, vamos conseguir transformar todas as escolas da rede estadual em espaços seguros e acolhedores para o desenvolvimento dos nossos jovens. Governo do Estado do Rio de Janeiro. O trabalho não para. É todo dia e é de todos. Muito bem. Nós gostaríamos de convidar a compor o palco o governador Cláudio Castro, neste momento. A senhora Roberta Barreto, secretária de Estado de Educação. O senhor vice-almirante Marcelo Cardoso, comandante da Escola Superior de Guerra. A senhora Kátia Schweikart, secretária nacional de Educação Básica do Ministério da Educação, MEC. O coronel PM Menezes, secretário de Estado de Polícia Militar e comandante-geral da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. O senhor delegado federal Vitor Santos, secretário de Estado de Segurança Pública. O senhor delegado Felipe Cury, secretário de Estado de Polícia Civil. Gostaríamos de anunciar a presença também do deputado estadual Elton Cristo. Nós vamos dar início a este momento muito especial, ouvindo as palavras de boas-vindas do vice-almirante Marcelo Cardoso, comandante da Escola Superior de Guerra. Senhoras e senhores, bom dia. Na qualidade de anfitrião, eu gostaria de ser breve, mas não poderia me furtar de cumprimentar o senhor Cláudio Castro, nosso governador do Estado do Rio de Janeiro, e cumprimentando o nosso governador, eu estendo o cumprimento a todas as autoridades civis, militares aqui presentes. Também não poderia deixar de expressar a satisfação e a honra dessa escola de receber um fórum de tão grande importância. Talvez alguns dos senhores, quando entraram aqui no auditório, tenham visto no nosso hall de entrada a frase Escola Superior de Guerra, nesta casa estuda-se o destino do Brasil. Por isso, receber um fórum que vai discutir dois temas importantes para o nosso país, segurança e educação, para a gente é um privilégio e é uma tarefa alinhada com o propósito da nossa escola. Então, gostaria de expressar ao senhor governador a nossa honra de recebê-los aqui, colocar toda a nossa estrutura, a nossa equipe, as nossas instalações à disposição dos senhores e desejar que dessa forma nós podemos proporcionar aos senhores conforto e condições para que sejam, nesses dois dias, discutidos e compartilhadas experiências e conhecimentos para que outros estados possam receber um pouquinho dessa contribuição e resolver os problemas e tentar solucionar os problemas dessas duas áreas importantes. Então, agradecendo e expressando a honra da presença dos senhores, eu desejo a todos dois dias de profícuos trabalhos. Obrigado. Muito obrigado, vice-almirante Cardoso. Dando prosseguimento, ouviremos o senhor delegado federal Vitor Santos, secretário de Estado de Segurança Pública. Bom dia, senhoras e senhores. Cumprimentando meu governador, meu chefe. Cumprimento a todas as autoridades civis e militares presentes. Bom, esse evento ele tem uma importância muito grande.
não só por tratar de segurança e educação, mas principalmente porque o público, o cliente é a criança, é o jovem, é o adolescente, ou seja, é o futuro do nosso país. E isso tem uma importância muito significativa, porque é nessa idade que formam-se os valores, né? E isso consolida um Estado democrático de direito, consolida os direitos individuais e coletivos, faz com que essas crianças tenham uma noção do que é sociedade, do que é viver em sociedade, quais são as suas obrigações e direitos em relação ao Estado e ao país. E é com muita gratificação que eu vejo aqui, com muita gratidão também, e agradeço aqui o vice-almirante Cardoso por oferecer esse espaço, porque aqui se discute o futuro do país e o tema criança, segurança e educação é de extrema importância. A Secretaria de Segurança Pública está à disposição para discutir esse tema, ajudar no que for preciso e, obviamente, ouvir as boas práticas que todos os especialistas de todos os estados estão aqui hoje para compartilhar conosco. Muito obrigado. Muito obrigado, secretário. Com a palavra agora a senhora Roberta Barreto, secretária de Estado de Educação. Bom dia a todos. Bom dia, senhor governador, vice-almirante Cardoso, colegas de governo, Kátia, nossa companheira da Educação Básica, secretária da Educação Básica do MEC, hoje representando o ministro Camilo. É com muita alegria que o Estado do Rio de Janeiro sedia o segundo Fórum Nacional de Segurança Escolar. Nós temos aqui representantes de vários entes federados para discutir um assunto que é de responsabilidade de toda a sociedade brasileira, a segurança escolar. A segurança escolar, como o nosso governador Cláudio Castro muito bem fala, não é uma responsabilidade única das forças de segurança, mas é um dever de todo cidadão fluminense em manter, cuidar e acolher aquilo que temos de mais precioso como instituição pública, que é a escola. É na escola, senhoras e senhores, que os cidadãos passam mais tempo de sua vida diária desde a primeira infância. Só perdemos para a igreja. Fora isso, é lá que construímos as unidades de amizade, afeto, acolhimento. E é por isso que acreditamos que é na escola que vamos construir um ambiente seguro de paz e desenvolvimento humano. Estamos muito felizes de estar aqui compartilhando não só a experiência do Estado do Rio de Janeiro, que desde de março de 2023 tem implantado políticas sérias, aguerridas, para garantir esta segurança escolar, mas também recebermos todas as experiências dessa nação tão plural chamada Brasil. Muito obrigada pela presença de todos. Teremos dois dias muito produtivos e quero, em especial, governador, agradecer essa parceria intersetorial que o senhor disponibilizou aqui com todo o governo. Quero agradecer à equipe da Secretaria de Educação, que não mediu esforços para que isso acontecesse. Muito obrigada, Major Raquel, gabinete. E agradecer à Secretaria de Polícia Militar, à Secretaria de Polícia Civil, por essas parcerias tão importantes por meio da Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. Um beijo no coração de todos vocês. Obrigado, secretária. Procederemos agora à assinatura da Carta do Rio de Janeiro sobre segurança em ambientes de ensino. Esta carta tem como principal objetivo expressar compromissos e iniciativas para garantir a segurança nos ambientes de ensino, propondo ações que busquem a proteção e bem-estar dos estudantes, professoras e professores, funcionários e toda a comunidade escolar. Nós convidamos então a assinar o documento o governador Cláudio Castro, a secretária de Estado de Educação, Roberta Barreto, o secretário de Estado de Segurança Pública, delegado federal, Vitor Santos,
o secretário de Estado de Polícia Civil, delegado Felipe Cury. O secretário de Estado de Polícia Militar e comandante-geral da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Coronel Menezes. O tenente-coronel PM Volney Ferreira da Silva, comandante do Batalhão de Polícia Militar Escolar de Goiânia, representando neste ato os demais estados da federação presentes neste fórum. A sociedade. A violência presente nas escolas deve ser compreendida como um reflexo da conjuntura que permeia a sociedade brasileira. Trata-se de um fenômeno complexo e multifacetado que demanda políticas públicas intersetoriais coordenadas e que considerem a diversidade, as particularidades territoriais, bem como as contextualizações de cada sistema de ensino. Tendo em vista a escalada da violência nos cenários nacional e internacional, que reverbera também nas instituições de ensino brasileiras, é imprescindível que atenuemos de forma conjunta e integrada para prevenir e combater qualquer tipo de ataque e atos violentos em nossas unidades educacionais, tais como o bullying e o cyberbullying, crimes de natureza discriminatória, sexual, violência contra a mulher, entre outros. Torna-se fundamental a promoção de ações que contribuam para a manutenção de um ambiente favorável para o processo de ensino e aprendizagem e o fomento de uma cultura de não violência entre os membros internos e externos da comunidade escolar. Assim, nós, autoridades e representantes dos estados brasileiros, reunidos no 2º Fórum Nacional de Segurança Escolar, realizado na capital do estado do Rio de Janeiro, cientes de nossas responsabilidades e do que determinam as legislações vigentes, vimos por meio desta carta expressar nossos compromissos e iniciativas em prol da segurança nos ambientes de ensino do país, propondo estratégias, compartilhando informações e promovendo ações que busquem a prevenção, a proteção e o bem-estar dos estudantes, professores e professoras, responsáveis, funcionários e funcionárias, bem como de todos os sujeitos da comunidade escolar. Defendemos a perspectiva de que a melhor maneira de evitar as violências no ambiente escolar é envolvendo diferentes atores. Ressalta-se a necessidade de fortalecimento do lugar da escola na rede de proteção social, a qual deve inserir as relações interpessoais harmoniosas em seu projeto político-pedagógico, assim como a devida articulação desta no enfrentamento de um fenômeno tão complexo que requer respostas intersetoriais e perenes para além da política da educação. Esta iniciativa configura-se assim em um urgente e fundamental esforço coletivo no sentido de promover a segurança em ambientes de ensino em todas as unidades da federação. A exemplo do evento realizado no estado do Espírito Santo, ponto de partida para a formalização desta missão, destacam-se estratégias que se baseiam na prevenção da vida, respeito aos direitos humanos e da criança e do adolescente, promoção da cultura de paz, participação ativa do setor governamental, iniciativa privada, entre outros setores da sociedade. Reconhecemos que a segurança em ambientes de ensino é uma responsabilidade compartilhada entre poder público, educadores, responsáveis e toda a sociedade. Conclamamos a todas e todos a se unirem nessa causa, contribuindo para a construção de um ambiente seguro e propício à educação. Neste sentido, ratificamos o compromisso firmado no fórum anterior de fortalecer ações e parcerias em prol da segurança nos ambientes de ensino e compartilhar lições aprendidas para que juntos possamos construir um futuro mais seguro para a educação no Brasil. Rio de Janeiro, 10 de outubro de 2024. Senhoras e senhores, com a palavra o governador do estado do Rio de Janeiro, senhor Cláudio Castro. Bom dia, senhoras e senhores, bom dia a todos. Eu queria quebrar o protocolo um pouquinho e antes de mim queria dar a palavra para a secretária Kátia, que veio tão gentilmente estar conosco hoje. Kátia, por favor.
Bom dia a todas as pessoas. Muito obrigada pela gentileza, governador Cláudio Castro. Cheguei hoje de Brasília para trazer o abraço afetuoso do ministro Camilo Santana. Muito obrigada pela acolhida, vice-almirante Cardoso. Muito obrigada em seu nome. Cumprimento a todas as autoridades militares aqui presentes. Em nome do nosso governador e da secretária, minha amiga professora Roberta, cumprimento também as autoridades civis, a equipe da Secretaria de Educação aqui do Rio de Janeiro, a Undime do Rio de Janeiro, que trabalha junto com os municípios. Mas, na verdade, o que eu fiz questão de vir, ministro Camilo determinou que eu viesse, para dizer, primeiro, como é importante para a gente, governador e secretário, esse trabalho em parceria que vocês estão realizando com os estudantes, com as comunidades escolares do Rio de Janeiro. Para nós, da educação básica, a cultura de paz é um dos elementos mais importantes para a garantia do direito à aprendizagem dos nossos estudantes. A gente sabe que a violência não é só violência física, a violência também psicológica, emocional, o bullying nas escolas é algo que nos preocupa muito e que tem causado uma série de transtornos e prejudicado o desempenho dos nossos estudantes. Esse movimento que vocês vêm fazendo é inspirador para o Rio, para muitos outros estados. O primeiro fórum foi no Espírito Santo, o ano passado. São iniciativas muito importantes. Nós, no Ministério, estamos muito empenhados com muitos programas, olhando para a pessoa integralmente. Na escola de tempo integral, no nosso programa Escola e Comunidade e no nosso programa de formação para gestores escolares. Acho que é um desafio para todos nós, e nós da educação temos o dever de cuidar e de zelar pelo ambiente escolar, pelo clima escolar, mas, sobretudo, entendendo que existem marcadores sociais. Então, a violência ela está em alguns segmentos com muita força e é muito presente entre crianças, adolescentes e jovens pretos e pardos. Esse é o nosso compromisso para garantir que o nosso país, de fato, se desenvolva para atender os anseios da nossa população. Parabéns ao governo do Rio de Janeiro, às autoridades todas comprometidas com essa frente, e o Ministério da Educação não poderia estar de fora. Muito obrigada, governador. Agora sim, queria cumprimentar a nossa supersecretária Roberta Barreto, queria cumprimentar o vice-almirante Cardoso. Almirante, queria agradecer muito a abertura desse lindo espaço aqui da Escola Superior de Guerra. O meu pai, que foi da Marinha, então colocou na nossa família toda esse amor pela Marinha do Brasil. A Marinha do Brasil, que está no Rio de Janeiro até hoje, é uma das poucas forças federais que ficou no Rio de Janeiro, e é sempre uma alegria estar compartilhando com o senhor e com a Marinha do Brasil. Comentando aí o almirante Lourenço, assessor de relações institucionais da Escola Superior de Guerra, minha querida Kátia, secretária nacional de Educação Básica, mande um abraço para o meu amigo Camilo, eterno, sempre governador, senador, o homem é uma figura maravilhosa. Queria comentar o nosso secretário de Segurança, delegado Vitor Santos. Acho que está pior. É? Vamos lá. O coronel Menezes, secretário de Estado de Polícia Militar. O delegado Felipe Cury, secretário de Estado de Polícia Civil. Meu amigo deputado estadual Elton Cristo, representando nossa bancada na Assembleia Legislativa. O tenente-coronel Volney, comandante do Batalhão de Polícia Militar Escolar de Goiânia. Mande um abraço lá para o meu amigo Caiado e para o prefeito. E o Osório Luiz Figueiredo, presidente da Undime, queria agradecer também a presença dele. Gente, sei que é uma alegria estar nessa manhã com vocês aqui. A questão da segurança escolar, ou segurança nas escolas, ou segurança dos estudantes,
como cada um queira chamar, tem sido uma prioridade no Rio de Janeiro. Por mais que se tenham divergências, muitas vezes ideológicas, de conduta, na questão da segurança pública, eu acho que não há divergência na necessidade de nós garantirmos a segurança pública de nossos alunos. Garantimos a segurança da casa dele até a escola, garantir a segurança dentro da escola, no viés de segurança pública, garantir a segurança mais institucional dele perante colegas, questões de bullying, questões outras questões que não fazem parte da segurança pública em si, mas de uma macro segurança, também são fundamentais que a gente garanta aos alunos esse processo de liberdade educacional. Liberdade de chegar, liberdade de ficar, liberdade de aprender, liberdade de ir para casa. Então, essa liberdade que o governo do Estado vem buscando, essa liberdade, inclusive, de pensamento, que ele seja respeitado por aquilo que ele pensa, aquilo que ele acredita, em detrimento de ser maioria ou minoria. Então, nós temos trabalhado no governo do Estado esse exercício da verdadeira democracia, a democracia da liberdade de ir e vir, da liberdade do pensar, da liberdade do agir, mas também da responsabilização dos alunos perante ao patrimônio público e perante os colegas. Acho que as ações que a gente vem fazendo no Rede Escola, na comissão que discute a questão da segurança nas escolas, tem sido muito, muito rico, disruptivo, e eu não tenho dúvida que ajuda a educação, mas também ajuda a segurança pública. Temos alguns episódios tristes, recentes, do tráfico de drogas usando estruturas escolares para guardar drogas. Isso é algo que nós não toleraremos, é algo que nós preservaremos as nossas escolas, lutaremos contra isso, que a escola, sim, tem que ser um lugar livre. A escola tem que ser um local de aprendizado. Um local de aprendizado de matemática, português, sim, mas aprendizado humano, de sociedade, de convivência, de amor ao próximo. Essa é a escola que a gente sonha aqui e que trabalha muito aqui no Rio de Janeiro. E eu parabenizo vocês por esse fórum. Contem com toda a nossa estrutura, contem com tudo que a gente puder colaborar, porque a gente fala muito que o Brasil é o país do futuro, que as crianças são o nosso futuro, mas eles são o nosso presente. Se a gente não cuidar deles no presente, não vai ter futuro algum. E por isso debater isso agora, por isso trabalhar agora como a gente vem trabalhando, é fundamental. E o nosso papel é agradecer a presença, incentivar e reiterar ao Ministério da Educação que aqui no Rio de Janeiro, aquilo que eu já falei com o presidente da República, falei em entrevista recente, que aqui não há divergência quando o assunto é trabalhar. Aqui nós trabalhamos juntos, porque é a nossa responsabilidade republicana e democrática trabalharmos juntos. Então, já falei para o Camilo isso. Qualquer coisa que venha ajudar a educação, o Rio de Janeiro está de portas e corações abertos para que a gente possa melhorar a nossa educação pública e a privada. Um forte abraço a todos e bom evento. Nós agradecemos neste momento a participação das autoridades desta solenidade de abertura do 2º Fórum Nacional de Segurança Escolar. Desfaz-se neste momento este dispositivo de abertura. Desejamos a todos um proveitoso evento. Pedimos a todos aqueles que prosseguirão neste fórum, nos trabalhos desta manhã, que aguardem que em instantes ficará pronto todo o palco para o prosseguimento destes trabalhos. Ok? Muito obrigado e um bom dia. Já estamos com a presença aqui da nossa secretária Roberta Barreto, secretária de Estado de Educação do Rio de Janeiro. Gostaríamos de agradecer também a presença da doutora Vanessa Cavalieri, juíza titular da Vara da Infância e da Juventude e professora do TJ.
Gostaríamos de agradecer também a presença do senhor Osório Luiz Figueiredo, presidente da Undime. Continuando, ao senhor Alvin Belli, chefe de gabinete da Secretaria de Educação. O senhor Davi Marinho, subsecretário de Gestão Administrativa da SEDUC. A senhora Geusa Rangel, subsecretária de Gestão de Ensino. E a senhora Miriam Medeiros, subsecretária de Planejamento de Ações Estratégicas. Agradecemos também a senhora Kellen Silva Senra, subsecretária de Desenvolvimento da Educação Básica do Estado de Minas Gerais. O senhor Hugo Nepomuceno, subsecretário municipal de Educação. E ao tenente coronel Maurílio Nunes da Conceição, subsecretário de Operações Integradas. Antes de darmos início aos painéis, gostaríamos de convidar o senhor almirante Gilberto Lourenço, assessor de Relações Internacionais da Escola Superior de Guerra, para a apresentação sobre a ESG. Obrigado, secretária. Obrigado, secretário. Obrigado, amigos, senhores aqui presentes, todos. Agradeço, mas não sou assessor de relações internacionais, sou assessor de relações institucionais aqui da escola. Quem sabe um dia eu chego a ser internacional, mas por enquanto eu sou nacional e bem carioca, bem Rio de Janeiro. Mas a proposta aqui que eu pedi, como nós temos não só cariocas aqui presentes, mas presentes de outros estados e todos ligados à educação e à segurança, eu faço essa provocação. Quem conhece a Escola Superior de Guerra? Às vezes até quem mora aqui no Rio já ouviu falar, mas nunca teve a oportunidade de entrar aqui na escola. Então eu pedi 20 minutos, prometo que não vou passar disso, para fazer uma apresentação e tentar falar brevemente o que é a nossa escola, as parcerias que nós temos com o governo do estado, as parcerias que nós queremos firmar, principalmente com a Secretaria de Educação, que nos falta, e comentar então rapidamente sobre a nossa escola. A Escola Superior de Guerra nasceu há 75 anos. Ela é fruto de um momento de pós-guerra, onde o Brasil participou da Segunda Guerra Mundial e saiu daqui desacreditado. O Brasil saiu daqui sob chacota, os mais antigos vão lembrar. Ah, se o Brasil for à guerra, a cobra vai fumar. O Brasil foi à guerra e esse passou a ser o símbolo dos expedicionários, a cobra fumando. Se portou muito bem lá, mas lá na guerra percebeu um tipo de guerra diferente, não mais a guerra homem a homem, uma guerra já visando uma estratégia, visando um planejamento, e percebeu que por trás daqueles que estavam ali na guerra, um apoio muito grande do Estado, um apoio dos seus estados, apoiando aqueles que estavam lá da guerra, uma mobilização muito grande, diferente do que a gente encontrou até no Brasil para sair. E principalmente com os americanos, onde a gente notou que todo o Estado americano se mobilizou para que os americanos estivessem na guerra. Sendo assim, no regresso da Segunda Guerra Mundial, foi orientado, olha, nós temos que ter um instituto, uma escola que pense em guerra, mas não uma escola que pense na guerra militar, mas que leve o problema de segurança, de defesa, um problema de toda a sociedade, não só voltada para os militares. Foi determinado, então, ao chefe do Estado-Maior das Forças Armadas no Brasil, na época, visitar dois institutos lá nos Estados Unidos, um voltado para a guerra, o National War College, e outro que mesclava militares e civis, militares pensando na guerra, e civis industriais que pensavam e estudavam juntos. E fruto dessa visita, no regresso, em 1949, foi criada então a Escola Superior de Guerra, um instituto de altos estudos, voltado para pensar e desenvolver conhecimentos ligados à função de direção e planejamento estratégico, para aqueles que aqui cursassem tivessem uma noção grande de planejamento estratégico, uma noção ampla, e não só pensar em guerra, mas mesclando nesse instituto civis e militares. Então, a escola tem uma metodologia de planejamento estratégico, ela aplica,
é um centro de pesquisas que a gente procura estudar e difundir esses resultados, é uma escola acadêmica, mescla civis e militares na sua escola, já passaram por aqui alguns presidentes do Brasil, presidentes civis, Tancredo Neves fez o curso aqui conosco, outros militares também, estudando assuntos nacionais e internacionais. A escola está no bairro da Urca, aqui no Rio de Janeiro. Ela, desde a sua composição atual, ela passou por algumas modificações, eu não poderia deixar de comentar, está num sítio tombado, é um sítio histórico, onde o Rio de Janeiro foi fundado. Em 1565, o Estado Suíça efetivamente fundou a cidade, os franceses foram expulsos daquela cidade, tem o marco da fundação da cidade. E essa localização privilegiada, essa alma carioca que a escola tem, me perdoem aqueles que não são do Rio de Janeiro, do nosso estado, mas que apreciam o nosso estado, nós somos abençoados pelo Cristo Redentor, e apesar do sol nascer para todos, a sombra do Pão de Açúcar é só para a Escola Superior de Guerra. Nós temos essa bênção, então aproveitem hoje, desfrutem dessas belezas da nossa escola, mas saiam daqui, e essa é a minha intenção, e levem também o que a escola fez e faz de importante. A nossa missão é clara, chegar à conclusão, então, que a missão da escola é estudar e desenvolver conhecimentos na área de segurança, defesa e desenvolvimento nacional, capacitando civis e militares, que possam exercer função de direção ou assessoramento, ampliando, assim, o envolvimento da sociedade brasileira no tema de defesa nacional. A importância da escola ao longo de 75 anos, eu separei alguns marcos da escola. A escola teve participação no desenvolvimento industrial do país, na doutrina de segurança, na formulação dos objetivos nacionais permanentes, olha, progresso, soberania, a integridade do patrimônio, a integração nacional, elaboração e complementação de alguns projetos. Todos esses trabalhos foram estudados aqui na escola ao longo desses 75 anos. Terezinha de Castro, uma grande professora e pensadora, muito além do seu tempo, naquela época ela já dizia que a Antártica era importante, o Brasil ter uma presença na Antártica. Esse foi um trabalho do nosso principal curso aqui, de 1957, que dizia que o Brasil tinha que estar presente na Antártica para poder ter voz na hora que tem que ser decidido o que vamos fazer com a Antártica, só vai ter direito à voz os países que têm pesquisa lá. E isso foi pensado em 1957, essa é a nossa base, a Estação Antártica Comandante Ferraz, e foi um trabalho de 1957, o Brasil está presente na Antártica até hoje. A Transamazônica foi pensada aqui também, uma ideia de tirar do litoral e a gente avançar para o interior do nosso país. A Constituição de 1988, tivemos professores e alunos que estavam aqui, que contribuíram, participaram da Assembleia Constituinte Nacional de 1988 também. E para os militares, no Código Penal Militar, que rege e regula os militares, na sua contracapa, no seu preâmbulo, está escrito, na primeira revisão, foi de autoria do ministro Nelson Gria, ministro da Justiça, foi procurado atender sugestões Estado-Maior das Forças Armadas, da Escola Superior de Guerra, dos ministros do Superior Tribunal Militar e outras forças. Ou seja, está na contracapa. Os militares depois dão uma folheada no Código Penal Militar para dar uma olhada. Está lá no seu preâmbulo a importância da nossa escola. Como relação institucional, a escola tem parceria, e aqui tem outros estados também, que nós realizamos curso e apoio, Estado do Amazonas, a Universidade Estadual do Amazonas, a Universidade Estadual e Federal do Maranhão, a escola ministra um curso sobre segurança lá, professores nossos vão até lá, algumas instituições internacionais e as secretarias, Secretaria de Estado, Planejamento e Gestão, a CEPLAG, tem uma parceria com a escola, Secretaria de Ambiente e Sustentabilidade e a Secretaria de Energia e Economia do Mar já tem um acordo firmado com a nossa escola, a gente recebe de 3 em 3 meses a comissão que estuda recursos de energia e economia do mar, aqui na escola a gente cedia essa comissão que vem trabalhar. Esses são alguns exemplos do relacionamento institucional que a escola tem. E aqui alguns exemplos de nossos cursos. Eu não vou falar
rapidamente de dois cursos aqui importantes, mas no intervalo nós teremos aqui na bancada panfletos desse curso. E eu peço agora aos amigos que peguem o seu celular e abram com esse QR Code, que vai dar acesso a todos os cursos. Quem pode fazer curso na escola, a quem é destinado o curso na escola, qual o período de duração do curso. Nós temos um curso de segurança cibernética, é o segundo curso que a gente está fazendo esse ano, é um curso muito interessante. Secretaria de Segurança tem representantes aqui fazendo o curso conosco. Nós temos o curso de políticas e estratégia, que é o nosso principal curso, e eu vou passar adiante. Esse QR Code vai estar num quadro ali fora também, para a gente depois identificar e poder ter todos os cursos. E nós vamos estar ali fora para tirar dúvidas. Recebemos não só civis e militares do Rio de Janeiro, do Brasil todo, principalmente nesse curso. É o curso desde a fundação da escola, é o curso de política e estratégia, destinado a preparar os civis e militares, e militares de nações amigas também, para o exercício das funções de direção e assessoramento, desenvolvendo planejamento estratégico nas expressões do Poder Nacional. Turmas de 90 alunos, militares e civis, das três forças militares, das forças auxiliares, de todo o Brasil, mesclando neste auditório onde os senhores estão, o nosso principal curso, que vai de fevereiro a novembro. Neste curso, nós trabalhamos temas de interesse nacional, temas pedidos pelo Ministério da Defesa ou temas pedidos até pelo Congresso. Eu vou citar um exemplo, um tema de interesse da Câmara dos Deputados, pediu que a escola estudasse o tamanho do Amazonas, do território nacional, se ele deveria ser reduzido, ampliado, o Amazonas dividir em mais estados ou não, e um projeto sobre a sustentabilidade do semiárido. A escola trabalhou esses dois temas durante o ano, apresentou o resultado acadêmico ao Congresso Nacional, por meio do Ministério da Defesa, resultado acadêmico trabalhando nesses dois temas. Esse é um exemplo de como a escola pode contribuir, contribui mediante pedido ou mediante estudos. Esses são os temas que o nosso principal curso está trabalhando esse ano. Não tem educação, mas nos três anos anteriores nós trabalhamos com educação e a gente faz um rodízio, secretária, e mediante até uma parceria. Mirante Lourenço, vamos ano que vem botar a turma pensando de segurança escolar, esse tema que a gente está tratando aqui no fórum, vamos botar o ano todo a gente trabalhando nisso e ver o que, que a gente pode melhorar, chegar a uma solução no planejamento estratégico. A gente coloca a turma para trabalhar com os nossos professores aplicando o planejamento estratégico. Na área de segurança, com certeza, a gente tem muita coisa envolvendo a área de segurança aqui, mas áreas e temas de importância nacional e não ligados efetivamente ao ambiente militar. Apesar de ser escola superior de guerra, a gente estuda problemas nacionais, não problemas militares. E esse outro curso, nós temos um programa de mestrado, é um programa que foi aprovado em 2018, a primeira turma em 2019, duas linhas de pesquisa, segurança e geopolítica internacional e política, estratégia e planejamento de defesa, turmas com 15, 16 alunos, jovens que estão se dedicando, estudando defesa nacional. É impressionante como tem jovens aqui que procuram fazer esse mestrado, é uma força muito grande. Muitas mulheres, e a força da mulher aqui, é bom que se diga, é impressionante. Nós temos mais mulheres até do que homens nos nossos mestrados, estudando e pensando defesa nacional. Essas são as áreas do campo de pesquisa do nosso curso de pós-graduação e a nossa pró-reitoria, geopolítica, educação, a Amazônia, pensando na defesa nacional. Com isso, nesses 75 anos, a escola já formou cerca de 20 mil estagiários. E a gente chama de estagiários porque não são alunos, eles vêm com tamanha experiência, com tamanha conhecimento, que a gente troca informações, eles não vêm para aprender. E notem, mais civis que militares. E é isso que a gente gosta de desmistificar. A escola superior de guerra vai tratar de guerra. Não, a gente trata de problemas nacionais, a gente trata de defesa. Mais civis do que militares formando e cada vez mais ampliando. As áreas de atuação da escola não é diferente. O arco de conhecimento nosso no hemisfério norte, o nosso entorno estratégico, considerando a África também, a gente estuda, o nosso ambiente regional, a gente não deixa passar em branco. A escola pesquisa no ambiente global
as preocupações constantes de conhecimento de todos, ações no espaço cibernético, no global. No panorama regional, a gente vê a expansão chinesa, a pesca predatória, principalmente aqui no nosso litoral, pirataria no Golfo da Guiné, terrorismo na África, ações no espaço cibernético também aqui, a defesa da nossa soberania, são áreas de pesquisa da escola, e no ambiente nacional, permeando as expressões do poder nacional, onde dentro da psicossocial está saúde, educação e meio ambiente, dentro do ambiente psicossocial. Com isso, é fácil depreender que os valores da escola, a gente pensa bastante no bem comum, no bem de todos, não esquecendo o ser humano, passando pela democracia civil e, principalmente, o pensamento eclético e a liberdade de expressão. Desde os professores, não temos professores só militares, temos professores contratados desde os professores e até os estagiários também, porque só com liberdade de expressão e pensamento eclético, a ética permite que a gente conviva nesse ambiente, a ética permita que a gente, mesmo que não goste do meu Botafogo, mas que goste de outro time, permita que a gente conviva junto, em prol do futebol carioca, em prol do futebol brasileiro. A gente não precisa gostar do meu Botafogo, pode gostar de outro time, mas a gente convive, a ética permite que a gente conviva junto, porque só assim a gente tem o conhecimento, ouvindo todos, conversando com todos, discutindo com todos. A escola tem isto como valor. Sendo assim, já concluindo, lembrar que a escola estimula esse desenvolvimento, a capacidade de examinar e discutir temas nacionais, lembrar que ela é um fórum democrático e aberto ao livre debate entre civis e militares, é uma escola que tem muitos civis cursando aqui conosco, mas lembrar que os trabalhos são de natureza acadêmica. A escola não apresenta uma solução para um problema nacional, uma solução de um problema. A escola apresenta o resultado de um trabalho acadêmico. Não cabe à escola formular uma política pública. Cabe à escola, sim, apresentar o resultado de um trabalho acadêmico para o decisor que tem que apresentar uma política pública e implementar ou não. Essa é a contribuição da escola, continua sendo até hoje, a gente espera que continue sendo sempre no futuro, que a gente continue assim. Nós não descartamos nenhuma ideia, nenhuma oportunidade, eu agradeço a oportunidade de poder apresentar a nossa escola para os senhores, com planejamento, estudo, dentro das nossas capacidades, a gente faz funcionar, e foi assim, foi um desafio para a escola sediar esse fórum, confesso para a senhora, secretária, foi um desafio, mas nós avaliamos as capacidades, entendemos que era importante fazer essa engrenagem funcionar e que o resultado disso a gente divulgue externamente, o resultado desse fórum, espero que a minha apresentação seja também comentada fora, internamente a gente cresce porque cada um é muito melhor participando e ouvindo outros e discutindo, cada ser humano é um mundo amplo e cheio de informações, é importante a gente considerar, porque nenhum de nós é tão bom quanto todos nós juntos, sentados, discutindo, estudando, discutindo problemas nacionais, problemas de interesse da educação e da segurança, como nós estamos fazendo nesse fórum aqui, e muito obrigado por estarem aqui na escola. Eu espero efetivamente que a gente cresça pensando nisso, no bem comum, no bem de todos, mesmo que não torça para o meu Botafogo, mas torce, puxa para o mesmo lado, porque só assim o Brasil vai crescer, a educação vai melhorar, a saúde vai melhorar, a segurança vai melhorar, todos puxando para o mesmo lado, mesmo que não simpatize com o meu Botafogo, mas vão puxar para o mesmo lado. Eu peço agora, eu estou encerrando, que é outro momento que eu peço para pegarem um celular também, para tirar. Eu ontem, preparando essa apresentação rapidamente, eu fui visitar minha mãe tem demência senil, mas sempre que eu vou lá, é uma alegria. Eu, fazendo a apresentação, tem muita foto, muito slide, eu perguntei, mãe, qual o slide aqui que você achou mais bonito, você achou melhor? Ela falou, esse, o próximo que vai passar. Eu falei, olha, eu vou dizer lá no fórum de segurança e educação, que é o melhor slide. Pode dizer, Gilberto, pode dizer que é o melhor slide. Então, peguem a máquina celular e tirem foto, o melhor slide da apresentação, indicado pela minha mãe.
Mas não é isso que vocês estão pensando, não. Porque minha mãe, desde pequeno, dizia para mim assim, meu filho, homem não tem que ser bonito. Acho que é uma forma elegante da mãe dizer que o filho é feio, né? Forma gentil da mãe, desde pequena, fala, meu filho, homem não tem que ser bonito, homem tem que ser bom. Eu espero ter sido bom o suficiente de passar a nossa escola para todos. Eu espero ter sido bom nos poucos minutos que eu tive de passar um pouco da nossa escola, o que, que a gente tem. O importante desse slide são os meus dados aqui. Qualquer um de qualquer estado queira vir nos visitar ou queira tratar de algum assunto acadêmico ou não, ou visitar as nossas belezas naturais aqui, entre em contato conosco, que aqui está o meu celular, que eu terei imenso prazer em recebê-los aqui, porque eu tenho dentro de todos os valores, eu não falei, mas eu tenho um orgulho tremendo de servir aqui na Escola Superior de Guerra. Espero que os senhores e senhoras, ao longo desses dois dias, ao terminar amanhã, tenham um orgulho tremendo de terem participado do fórum aqui na Escola Superior de Guerra, como eu tenho orgulho de servir aqui. Sejam muito bem-vindos. Eu vou concluir essa apresentação. Eu tenho um vídeo de 4 minutos aqui, e eu estou encerrando a minha apresentação, onde mostra a parceria da escola com o governo do estado, com um evento que a gente faz, um tributo à Guanabara Azul, uma parceria com as secretarias de Energia, Economia do Mar, Sustentabilidade. A gente quer repetir de novo esse ano, em dezembro. É uma oportunidade da gente trazer os parceiros institucionais. O evento se chama Tributo à Guanabara Azul. Já que eu falei do Pão de Açúcar e do Corcovado, mas nós estamos... ali, banhados pela Baía de Guanabara, uma beleza natural também no nosso estado. E eu queria mostrar o que foi uma apresentação da Banda Sinfônica dos Fuzileiros Navais, aberta ao público, aqui dentro da escola, numa posição que tem uma vista privilegiada do Corcovado e do Pão de Açúcar. Pode passar o vídeo, por favor? Pode passar o vídeo? Diminui a luz, por favor. Esse é um espaço que nós temos ao lado direito aqui da escola. Se tiverem oportunidade no intervalo, podem visitar. Aqui eram 2 quadras de vôlei e nós montamos o palco aqui para a área VIP. Nós recebemos, os secretários receberam aqui a área VIP, está aqui aberta ao público. E essa é a vista que a gente tem. A escola está aqui, ó. O concerto da Banda Sinfônica do Corpo de Fuzileiros Navais começará dentro de instantes. O governo do estado do Rio de Janeiro, por meio da Secretaria de Ambiente e Sustentabilidade e da Secretaria de Energia e Economia do Mar, apoiam o tributo à Guanabara Azul, Primavera na Escola Superior de Guerra. Destaca na promoção da Agenda 2030 e na realização de iniciativas para mitigar as mudanças climáticas e garantir um equilíbrio econômico fluminense. Nesse sentido, o Governo do Estado trabalha para assumir a liderança nacional na atração de investimentos e iniciativas que promovam a sustentabilidade. O futuro é agora. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É ela, menina que vem e que passa. Doce balança caminho do mar. Se ela soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Por causa do amor.
sonhos tão mesquinho vai reduzir suas ilusões a pó. Preste atenção, querida, de cada amor tu herdarás só o cinismo quando notar. Volta a luz, por favor. Bom, eu encerro aqui, eu espero que tenham... Eu espero que tenham apreciado muito mais o que é a Escola Superior de Guerra do que essas belos trechos das músicas do evento que a gente teve aqui. Mas espero que essa alma leve, com essa alma agora, com essa música que a gente colocou intencionalmente para isso, a gente possa efetivamente discutir os temas tão caros, seja segurança e educação. Que a gente tenha um bom evento. Muito obrigado pela oportunidade de apresentar a escola para um público tão seleto. E durante o intervalo, ou durante todos esses 2 dias, estarei à disposição para a gente conversar sobre o curso ou mais um pouco da nossa escola. Muito obrigado pela atenção de todos e pelo tempo, secretário. Alô, alô, som. Obrigada. E daremos início com a abertura do painel Ações e Análise sobre Segurança Escolar no Rio de Janeiro, com o moderador, Tenente Coronel PM, Maurílio Nunes, subsecretário da Secretaria de Estado de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. Convidamos também para compor o palco a professora Roberta Barreto, secretária de Estado de Educação do Rio de Janeiro. O senhor delegado federal Vitor César Carvalho dos Santos, secretário de Estado de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. O Coronel PM Marcelo de Menezes Nogueira, secretário de Estado de Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. O senhor delegado Felipe Lobato Cury, secretário de Estado de Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Primeiro, eu queria dar bom dia a todos presentes. Pessoal, pode responder. Tá? Bom dia. Bom dia! Isso, vamos acordar, né, pessoal? Tá bom, tamo junto aqui. Primeiro, um prazer estar aqui fazendo essa moderação desse painel. Eu sou o coronel da Polícia Militar do Rio de Janeiro e tive a oportunidade de participar também, ano passado, da criação do protocolo de intervenção ao ataque, né, do atirador ativo nas escolas. Então, eu gosto muito do tema, gosto de discutir sobre o tema, sou oriundo de Forças Especiais do BOP do Rio de Janeiro. Então, estar trabalhando com crianças, falando sobre a segurança dessas crianças, jovens e adolescentes, é fundamental. O nosso painel, o primeiro painel, são ações e análises sobre segurança escolar no Rio de Janeiro. Quem não é do Rio, talvez também ouça muito sobre o Rio, da complexidade que é o nosso estado. Tenho orgulho de ser carioca dessa cidade maravilhosa, mas temos também nossos problemas que temos que discutir, né? Questões sobre segurança pública, questões sobre o próprio o ensino do nosso estudante, que, como é que eu não falo do futuro? O futuro se faz agora com essas crianças. Se eu não der condições hoje para essas crianças se desenvolverem bem, criarem a sua cidadania, criarem o conhecimento, será de nós no futuro. Então, nos preparamos agora para a guerra, para que tenha paz muito mais consolidada lá na frente. E, para isso, temos aqui a presença, né, de um corpo técnico dos secretários de Estado do Rio de Janeiro, com a nossa professora Roberta Barreto, secretária de Educação, o nosso secretário de Segurança, o delegado da Polícia Federal e grande amigo, Dr. Vitor César, o secretário da Polícia Militar, Coronel Menezes, um grande amigo também, comandante,
E o secretário civil, Felipe Cury, também amigo de longa data de grandes operações também, que já fizemos em conjunto. Né? A complexidade do Rio de Janeiro traz isso, traz a importância da integração de todas as secretarias para um objetivo comum. E essa é uma palavra, integração, que vai ser discutida muito hoje aqui nesse painel, para como o Rio de Janeiro se prepara, estar preparado para este problema que é a segurança nas escolas. Como são as nossas ações preventivas? Como são nossas ações de pronta resposta? Né? Porque quando acontece um problema com uma escola, por exemplo, um atirador ativo, de um ataque ativo, como nossas forças temos, como temos que responder? Porque, infelizmente, por questões hoje da modernidade, talvez a modernidade líquida de Malma, né? Essa fluidez de informação, de relações mais fragilizadas, né? E isso acarreta mais as questões do bullying, as questões do cyberbullying, e isso são grandes motivadores para os ataques nas escolas. Mas também precisamos entender que os nossos problemas, por exemplo, as operações policiais, precisam ser entendidas e coordenadas juntos à Secretaria de Educação e a todas as forças, porque a segurança das crianças são a prioridade para todas as forças do Estado. Né? Como que a gente vai fazer o nosso painel? Teremos uma hora de duração, dentre os quais cada integrante, cada secretário terá 10 minutos para fazer suas explanações, e ao final 15 minutos para que o público possa interagir e fazer algumas intervenções e perguntas para esse corpo. Por conta do horário avançado, eu já vou iniciar aqui e não poderia ser diferente com as palavras da nossa dama, né, participando, né, as mulheres sempre primeiro, que nossa educação foi feita de forma consolidada, com a palavra agora a professora Roberta Barreto. Obrigada, comandante Nunes. Obrigada, colegas de governo, secretários de Estado. É um prazer receber aqui colegas também de todos os entes federados da nação. Falar de segurança nas escolas hoje é falar principalmente de integração. Essa integração perpassa não somente pelas forças de segurança pública, mas também pela integração com a comunidade escolar, para nós mantermos esse ambiente escolar mais seguro. O Rio de Janeiro, assim como todos os estados da nação, se debruçou desde março do ano passado em tentar mitigar, acolher e principalmente solucionar possíveis ações que pudessem transgredir o ambiente escolar. Desde aquele atentado de março de 2023, que deixou toda a nação de sobreaviso, o Rio de Janeiro começou a executar algumas ações operacionais, didáticas e pedagógicas para mitigar todo e qualquer possível entrave que pudesse oferecer risco ao ambiente escolar. Quem passa o primeiro? Está aqui? O que a gente quer começar a falar é sobre essa garantia, esse primeiro? Acho que foi para o segundo. Esse. Bom, a segurança escolar. O que nós queremos falar a respeito disso bem rapidamente? Primeiro, a gente tem que garantir o envolvimento de todos os protagonistas da escola. E a gente pensa que os protagonistas da escola são não somente os alunos, mas professores, funcionários e a comunidade escolar. Sem segurança, não há educação de qualidade. Mais do que essa proteção física, a gente precisa garantir esta segurança socioemocional diante do ambiente que a escola está inserida. As escolas estão aonde há crianças, adolescentes, jovens que precisam de educação. Então, as nossas escolas no estado do Rio de Janeiro, aproximadamente 1.200 escolas, estão em todos os ambientes do nosso estado.
E por isso, nós precisamos adequar a cada realidade o plano de ação que essa unidade escolar possui em casos de mitigação de violência escolar. A escola é um espaço de aprendizado, de crescimento e de desenvolvimento integral. Nós percebemos que é necessário não só protocolos pedagógicos e didáticos, mas principalmente protocolos externos que garantam, a princípio, a sensação de segurança daqueles que frequentam o chão da escola. Não adianta somente a rede construir o seu protocolo didático e pedagógico, né, professora Miriam, professora Joilza, se eles não se sentirem seguros com os atores que vão garantir esse processo de segurança. Ao percebermos tudo isso, nós entendemos que foi necessário criar uma cultura de segurança e paz nas escolas. Porque os estudantes também, quando adentram os muros escolares, eles levam consigo todos os temores do ambiente onde vivem. E esses temores se reverberam dentro da escola com outras ações. E daí a gente vê frequentemente a prática do bullying, intolerância religiosa, violência contra a mulher. Percebemos também as diversas violências que são praticadas em famílias, sendo externadas também dentro das escolas. E conscientes que a escola hoje é realmente um portal de desenvolvimento humano e não somente de desenvolvimento da aprendizagem, é que entendemos que sem união, sem esforço coletivo, não conseguiríamos implantar esse programa de segurança escolar. O início, todos nós sabemos, se deu com aquela crise na segurança escolar que permeou todo o país. E assim, nós começamos a criar um protocolo de segurança inédito no estado do Rio de Janeiro. Esse protocolo de segurança inédito, ele passou, primeiro, pela consciência coletiva e engajamento dos alunos, dos estudantes. Era necessário que isso acontecesse. Criação de projetos para a comunidade, dados concisos precisávamos ter na Secretaria de Estado de Educação. Implantamos o RVE, que foi o Registro de Violência Escolar, numa plataforma onde todos os gestores podem ali falar sobre o que acontece no seu ambiente, desde as práticas de bullying até mesmo as possíveis ameaças, fazendo com que os alunos também se engajem em reportar aquilo que está acontecendo nas redes sociais, que muitas das vezes nós gestores não temos acesso a essas redes sociais. Então o RVE hoje é um protocolo da Secretaria de Estado de Educação que nos ilumina em relação a quem solicitar o apoio. Este protocolo já nos auxiliou, inclusive, em uma ação exterior, onde foi detectado que alunos da rede participavam de grupos da comunidade da Dark Web que planejava ataques às unidades escolares. E com isso, a Polícia Civil, a Interpol, outros atores de segurança pública puderam atuar. O governador criou o CISE, que é o Comitê Intersetorial de Segurança Escolar, numa gestão mais integrada e eficiente com órgãos do Tribunal de Justiça, do Ministério Público, da Defensoria Pública, com a União dos Dirigentes Municipais de Educação, trazendo todos os municípios também para essa luta, além da Secretaria de Saúde, outros órgãos que possam também garantir esse ambiente de mudanças qualitativas e positivas no programa de segurança. Com isso, nós tivemos uma redução de 98% nos índices de ameaça dos ataques às escolas. E quando a gente fala de ações dentro das escolas, nós temos ações que são em comunhão com o Ministério Público,
com o Tribunal de Justiça, com a Defensoria Pública, com a Polícia Civil, que faz o papo responsa com os nossos alunos, com a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, que fez o treinamento operacional de defesa e de como proceder em casos de possível violência ou ataque nas escolas. E nós tivemos aproximadamente 5 mil profissionais da educação treinados e capacitados durante o curso oferecido pela Polícia Militar. Foi um engajamento que nos surpreendeu, mas que demonstra o compromisso da educação na garantia desse ambiente seguro. O governo do Estado do Rio de Janeiro criou o Rede Escola, que é um app que atende não somente as escolas estaduais, mas as escolas municipais e as escolas privadas. Neste app, qualquer professor ou estudante em situação de risco na unidade escolar pode acionar a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, que vai enviar a patrulha mais próxima da unidade em tempo recorde para atender ao chamado. Isso é, assim, uma sensação de segurança, de bem-estar e, principalmente, de acolhimento que a comunidade escolar recebeu. Então, os nossos estudantes mais engajados, com certeza, fez com que nós tivemos também um conhecimento melhor deste cenário. Por fim, entendemos que é necessário uma ação psicossocial para que possa dar aos nossos estudantes e professores o acolhimento necessário. Viemos de uma época pós-pandemia, onde crises diversas foram instaladas entre todos nós. Os professores possuem também suas dificuldades emocionais, os funcionários, e nós não podemos também deixar que a violência externa aumente ainda mais esses índices. Criamos o EduBem, que são as emoções, chamamos de emoções em rede, uma pesquisa ampla e profícua com a Universidade Unirio, mais associada à FUNRIO, que é a fundação desta universidade. E lá nós temos hoje 650 profissionais, psicólogos e assistentes sociais, além de pedagogos, que estão fazendo uma identificação, um diagnóstico desses profissionais e estudantes que apresentam dificuldades no relacionamento, para que a gente possa também interferir nessas unidades de forma mais didática, pedagógica e em conjunto com as redes de apoio da assistência social e das secretarias de saúde. Como vocês puderam observar, não podemos garantir esse ambiente de segurança sem a intervenção de vários parceiros, de vários pares do governo e da sociedade civil e da justiça. Nós acreditamos que a segurança nas escolas é uma prioridade inegociável. Não há nada mais importante do que isso. Garantir uma educação de excelência para os nossos jovens não é só garantir a qualidade da aprendizagem, mas é garantir também a sensação, o dever de que a escola pública é o equipamento público que mais deve ser preservado para garantir a cidadania, o desenvolvimento humano e o bem-estar da nossa sociedade. Tá bom? É isso que nós temos para apresentar para todos vocês. Obrigado. Obrigado, professora Roberta. Olha a importância, né, desse compartilhamento de informações e de boas práticas com todo o Brasil, né? Por isso que a importância desse congresso e escutar essas trocas, né, como se faz importante. Os panelistas, se quiserem fazer intervenções nas falas, fiquem à vontade, que essa é a função, porque tudo vai se integrar e vai se interagir. Então, agora eu quero ouvir as palavras do nosso secretário de Segurança, meu amigo também, Dr. Vitor César. É uma pergunta: quais são as estratégias atuais da Secretaria de Segurança Pública para garantir um ambiente escolar seguro no Estado? Um exemplo, por exemplo, são as operações policiais. Quais as estratégias e políticas públicas que a Secretaria de Segurança está colocando em prática para poder levar mais segurança, como a doutora Roberta falou, que é tão primordial, para que todos os projetos e que o nosso futuro seja bem desenvolvido? Bom, mais uma vez, bom dia a todos. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui discutindo esse assunto tão importante.
Bom, acho que a principal estratégia da Secretaria de Segurança Pública é a integração. Essa é a palavra-chave. Porque segurança não se faz tão somente com polícia. E o ambiente escolar, ele é muito complexo. E essa complexidade, ela começa desde lá de trás, quando o Estado imagina criar unidades para atender uma demanda. E essa demanda, normalmente, ela visa atender quem? Quem mora próximo à comunidade. São crianças que têm dificuldade de locomoção, de acessibilidade, famílias que têm dificuldade financeira, muitas vezes não poder pagar um transporte ou não ter condições de um transporte público. Então, tudo se pensou estrategicamente para que o ambiente escolar estivesse próximo à comunidade. Ou seja, é uma questão de territorialidade. Então, estrategicamente, o Estado mapeia esses locais e ali constrói a unidade escolar. Mas, com isso, a gente sabe que o Rio de Janeiro tem outros problemas e a gente vem falando que a questão da desordem urbana, o crescimento desenfreado e sem controle do solo, onde comunidades crescem de forma exponencial e muito rápido. E isso acabou prejudicando um pouco essa estratégia lá atrás de criar essas unidades escolares na próxima comunidade. E com isso, a gente, não só a questão didática, ou eventualmente a escola fica com as atividades suspensas. Eu acho que esse é um problema, sim, mas a gente passou por uma pandemia, que era um problema, uma crise de saúde muito grave, e o ambiente escolar e a escola conseguiu superar isso de forma a não haver tanto prejuízo para o ambiente escolar, para os alunos. Ou seja, nós tínhamos uma crise de saúde, risco de vida para os alunos, para os professores, né, para os funcionários da escola, e nem por isso, mesmo com tanto tempo sem a escola funcionar, nós preservamos vidas e o aluno e o ambiente escolar conseguiu superar esse problema, criando ferramentas e mecanismos de repor as aulas, de não ter um retorno rápido, ver com que o aluno não perdesse esse vínculo com a escola, com os professores, ou seja, foi possível sim contornar essa crise de saúde com uma política e protocolos que garantisse essa proximidade do aluno com a escola. E nós temos uma crise de segurança por conta dessas questões que nós falamos. Então, qual é o principal problema que nós vemos ali? É essa sensação de insegurança que muitas vezes faz com que a mãe tenha receio de deixar o filho à escola, de ter que levá-lo à escola, por conta dessa criminalidade que muitas vezes dominou aquela região. Então, esse sentimento de insegurança, esse é o grande desafio que nós temos hoje, de tentar resgatar isso e fazer com que essas famílias se sintam seguras de deixar seu bem maior, né? Acho que todo mundo, quem é pai aqui sabe o amor que nós temos pelos filhos, que é o nosso bem maior, deixar exatamente a segurança do seu filho naquele ambiente escolar. Então esse é o grande desafio, e para isso a gente vem construindo junto esses protocolos, não só em relação às operações que são realizadas, que existe todo um procedimento de comunicação, de preparação dos alunos, né, professores e funcionários de escola, mas principalmente para que os atores que atuam na segurança pública estejam presentes também no ambiente escolar. Esse contato com principalmente os policiais, seja na capacitação, que muitas vezes ocorre por conta da Polícia Militar, que acaba sendo a mais demandada, acho que são quase mais de 1.800 policiais capacitados só com essa finalidade, né, de poder saber, ou saber lidar com o ambiente escolar, mas também o papo de responsa, onde a Polícia Civil
busca essa proximidade com a sociedade, eu acho que isso é o mais importante. Porque houve durante muito tempo uma política de demonização da figura do policial. E o policial é o ator e é um instrumento que vai garantir a segurança pública naquele momento em que se é demandado, naquele momento em que o cidadão pede uma medida porque está sofrendo um dano ou um risco de dano. Então essa proximidade, ela é muito importante, e o papel da integração das secretarias, não só a de segurança, da Polícia Militar e da Polícia Civil, mas principalmente da educação, de ter sem preconceito, receber esses profissionais e cada um conhecer um pouco da sua realidade. Com isso, conhecendo cada um as suas realidades, as demandas de cada um, a gente consegue construir soluções que venham a atender a sociedade. Então, eu acho que, estrategicamente, esse é o principal papel da Secretaria de Segurança Pública, de poder interagir e integrar todas essas secretarias. Essa é a missão dada pelo governador Cláudio Castro, quando da criação da Secretaria de Segurança Pública, porque o serviço de segurança pública, ele é transversal. A gente não consegue imaginar educação sem segurança, saúde sem segurança, transporte sem segurança, ambiente favorável aos negócios sem segurança, ou seja, a segurança acaba sendo um vetor muito importante para viabilizar todo o serviço prestado pelo Estado. E essa visão que a gente tem que ter. Só que a responsabilidade, né, é de todos. O dever é do Estado, mas a responsabilidade é de todos. Então, estar no ambiente escolar, podendo passar esses valores para essas crianças e adolescentes, é muito importante. Que é ali que a gente consegue detectar algumas demandas como bullying, cyberbullying, violência doméstica, pedofilia. São ambientes, como a Roberta falou, que eles saem dos seus ambientes de casa, de onde convivem, e levam esses problemas para a comunidade escolar. Se eles lá tiverem segurança, tiver um ambiente favorável, que eles possam relatar esse tipo de problema, a gente não só tem a missão cumprida no que diz respeito à didática, à educação, mas também de desenvolvimento humano. E isso é muito importante. A gente imagina que muitas vezes a criança vê a mãe sofrer violência doméstica. Como formar o homem do futuro? Imaginar que a gente pode educar aquele homem mostrando que a mulher deve ser respeitada. Tudo isso acontece no ambiente escolar, que muitas vezes a criança passa a maior parte do seu tempo com esses profissionais. Então, eu acho que o papel da segurança pública, ele é muito importante nesse sentido, da gente poder ofertar para o ambiente escolar a expertise desses atores da segurança pública que conhecem a realidade das ruas e que pode levar, de alguma maneira, algum conhecimento que venha auxiliar no desenvolvimento humano. E, secretário, eu quero destacar aqui que alguns dos protocolos mais importantes é aquele que foi construído não somente com o Ministério Público, mas também com o CICV, que é da Cruz Vermelha Internacional, que é o protocolo de comunicação com as unidades escolares diante das ações policiais a serem realizadas em determinadas comunidades. E como o governador Cláudio Castro muito bem falou ali fora para a imprensa, esse protocolo garantiu, por exemplo, que numa operação policial recente, nenhuma criança, nenhum estudante ou profissional da educação estivesse em trânsito ou deslocamento durante a operação. Então, isso é realmente um exemplo real do que é a integração entre a sociedade civil, né, entre os poderes de justiça e os órgãos executivos. É muito bem lembrado, em relação a essa operação, ela foi um sucesso exatamente por isso. Foi a materialização de tudo que nós construímos juntos durante esse período. Ou seja, ninguém foi exposto a perigo, não houve nenhum relato de ninguém que tenha sofrido algum mal por conta da operação. Ao contrário, a gente encontrou um ambiente
onde os criminosos utilizavam as escolas para guardar armas e drogas. Ou seja, eles sim, esses criminosos sim, não pensam na sociedade, não pensam nas crianças que tanto precisa da escola para o seu desenvolvimento. Foram encontradas algumas toneladas de drogas numa escola municipal do Rio de Janeiro e armas também numa escola municipal do Rio de Janeiro. Mas isso, mais do que nunca, nos garante que o protocolo de comunicação é, de fato, uma grande prevenção. Muito obrigada por termos juntos instalado eles. É isso, pessoal. Acho que é o que a gente tinha a contribuir, né? O número de escolas no Rio de Janeiro é muito grande e tende a crescer. São 1.200 escolas estaduais, mas só no município do Rio de Janeiro são 1.500 escolas só no município do Rio de Janeiro. Então, o desafio é muito grande, mas a Secretaria de Segurança Pública está aqui de portas abertas. Aceitamos sugestões, né? Temos que saber ouvir para juntos podermos planejar e criar um ambiente favorável para todos os alunos, principalmente no que diz respeito à segurança. Obrigado. Muito obrigado, doutor Vitor. Agora, gostaria de ouvir as palavras do secretário de Polícia Militar, o coronel PM Marcelo Menezes Nogueira. Faço uma indagação inicial, comandante. Como a Polícia Militar tem atuado no patrulhamento e na prevenção de crimes em áreas escolares? Se o senhor tem uma pequena apresentação para seguir, por favor, com a palavra, coronel Menezes. Bom dia a todos e todas. É um prazer enorme estar aqui nesse momento. Eu queria, primeiramente, cumprimentar o doutor Vitor César, secretário de Segurança Pública, cumprimentar a professora Roberta, nossa amiga secretária de Educação, cumprimentar o meu amigo, meu irmão, doutor Felipe Cury, secretário de Polícia Civil, cumprimentar também o comandante da Escola Superior de Guerra, nosso anfitrião, vice-almirante Cardoso, cumprimentar o assessor de Relações Institucionais da Escola Superior de Guerra, almirante Lourenço, que fez uma intervenção muito bacana, fazendo o prêmio desse fórum. Queria também cumprimentar a doutora Vanessa Cavalieri, juíza titular da Vara da Infância e da Juventude. Queria também cumprimentar o doutor Osório Luiz Figueiredo, presidente da União de Dirigentes Municipais de Educação do Rio de Janeiro. Cumprimentar também o coronel Nunes, cumprimentar a plateia aqui presente, pessoas, delegações e representantes de outros estados. É muito importante para nós poder, nesse fórum aqui, discutir, debater um tema tão relevante para a nossa sociedade, que é a segurança escolar, é a garantia de um ambiente seguro, né, para a comunidade escolar. E a Polícia Militar, nesse aspecto, nessa perspectiva, ela tem um papel preponderante, um papel de protagonismo, né, por conta da nossa característica e da nossa missão constitucional de polícia ostensiva. Isso faz com que nós tenhamos a necessidade de um planejamento voltado para essas ações. E, particularmente, eu aqui acredito que a educação é uma ferramenta de transformação da sociedade. Isso é algo de cunho pessoal. E, para isso, a gente precisa efetivamente pautar nossas ações, e as nossas ações precisam ter um olhar atento e voltado para que esse ambiente escolar, o desenvolvimento da educação e da construção coletiva de cidadãos, ele seja garantido pelas nossas ações. É importante ressaltar que a Polícia Militar do Rio de Janeiro desenvolve vários programas voltados à segurança escolar. É uma grande rede de proteção que a Polícia Militar desenvolve, né, voltado a vários eixos temáticos. Nós temos a patrulha escolar, que é o nosso principal ator nesse cenário, mas temos também, como a professora Roberta colocou, o aplicativo Rede Escola. Nós temos o PROERD, que é um programa desenvolvido pela Polícia Militar, por policiais militares, nas escolas, né, nas escolas públicas e particulares, voltado à prevenção ao uso de drogas, à dependência química, né, que é desenvolvido há vários anos. E nós temos também a questão do Pequeno Gigante, que são ações que desenvolvemos nos nossos batalhões voltados à prática de esporte por crianças que são acolhidas nas nossas unidades.
quero aqui fazer um destaque especial a toda a minha equipe técnica aqui presente. Nós temos uma coordenadoria de desenvolvimento de projetos, faz parte do nosso planejamento estratégico, um escritório de projetos, é liderado pelo nosso coronel Marco Andrade, nosso tenente coronel Pimenta, nosso major Fábio, toda a equipe técnica aqui presente. Ninguém faz nada sozinho, então a gente, dentro da nossa, do nosso organograma, a gente possui uma grande estrutura voltada a desenvolvimento, acompanhamento, estabelecimento de métricas de todos esses programas, para que a gente possa, de uma maneira científica, fazer o acompanhamento de todos esses programas que eu aqui citei. E certamente, durante esse fórum, toda essa minha equipe técnica fará um detalhamento, um aprofundamento dessas boas práticas, tendo em vista que nós temos aqui uma plateia qualificada, voltada para um objetivo comum, que é a melhoria dessa segurança escolar. A minha equipe fará uma participação e fará um detalhamento, um aprofundamento de todos os temas que eu aqui citei. A gente começa falando da patrulha escolar. A patrulha escolar é desenvolvida em todos os nossos 41 batalhões de área em todo o estado do Rio de Janeiro, ou seja, nós temos em todo o estado do Rio de Janeiro, de norte a sul, cada batalhão da Polícia Militar possui pelo menos uma patrulha escolar. Essa patrulha escolar, ela faz não só a questão da vigilância, do patrulhamento ostensivo, do policiamento ostensivo no entorno das escolas, mas ela também participa de atividades escolares voltadas às palestras, reuniões, debates, dinâmicas de grupo, em que a gente preconiza principalmente a questão da mudança de paradigma, uma humanização do policial militar, e que a gente entende que a construção desses jovens, dessas crianças, com a nossa participação, demonstrando, mostrando as boas práticas, mostrando o quão valorosos os quadros da Polícia Militar são, possui de homens e mulheres que podem transmitir, né, de alguma maneira, conceitos, experiências, né, arcabouços pessoais desses profissionais que são efetivamente treinados e voltados para esse tema, a gente acha fundamental, e a nossa contribuição, ela se dá de maneira significativa, e a gente vem acompanhando os resultados, e a gente entende que isso tem sido um trabalho bastante eficaz. Essa patrulha escolar, ela hoje, ela conta com 164 policiais militares, mas a gente tem no nosso efetivo de 43 mil policiais militares do estado do Rio de Janeiro, a gente tem cerca de 1.855 homens e mulheres que são treinados para lidar com esse tipo de situação. Aí vão perguntar o porquê disso. Primeiramente, que a gente entende que a gente precisa ter uma reserva técnica em caso de afastamento, de férias, etc. E aí, alguns podem perguntar, mas o número é muito maior do que a demanda. A gente também utiliza, aqui no Rio de Janeiro, um programa de regime adicional de serviço, que é um emprego do policial na sua horário de folga, em que a gente remunera esse policial para efetivamente direcioná-lo nos diversos tipos de serviços que a Polícia Militar abrange no seu planejamento macro. Então, a gente possui um cadastro de reserva para que, em demandas, em situações de crise, em momentos em que a gente necessite aumentar a capacidade de resposta ou de abrangência ou de cuidado com determinada região, que com um trabalho integrado com a Secretaria de Educação, a gente entende que que a Polícia Militar seja demandada a agir com a segurança pública, nós possuímos a capacidade de efetivamente manejar e mobilizar esses profissionais de segurança pública, né? O objetivo dessa patrulha escolar, efetivamente, além das visitas, dos atendimentos, do patrulhamento, efetivamente participar de atividades relacionadas à comunidade escolar, ao desenvolvimento escolar. Então, a gente tem uma ação muito proativa no dia a dia,
junto às diretoras das unidades, junto aos representantes das coordenadorias regionais de educação, tanto na esfera municipal quanto na esfera estadual. E a gente também tem um atendimento, uma interlocução, uma integração com estabelecimentos de ensino particulares que a gente entende que participa também dessa grande rede de proteção em que a gente precisa atuar. Né? O Rede Escola é algo, e aí eu falo diretamente a representantes de outras unidades da federação, entendo que é um aplicativo de vanguarda, é uma inovação, é algo que tem um resultado extremamente importante, né, professora Roberta? Que reúne as três redes, né, a rede municipal, estadual, a rede privada. É um aplicativo em que os nossos policiais, um minuto, né, estou falando muito, vou tentar encurtar, que os nossos policiais, a plaquinha fica aqui, eu vou te ajudar. Está resolvido, né? Vamos, vou tentar respeitar o tempo. A minha equipe vai fazer um aprofundamento maior, né? Mas basicamente é um aplicativo em que todo o corpo escolar ele tem acesso, né? Toda a comunidade escolar, corpo docente, discente, tem acesso e ele, por meio desse aplicativo, os nossos policiais da patrulha escolar possuem telefones celulares funcionais que têm acesso a esse aplicativo, que podem efetivamente dar uma resposta ágil e qualificada, mas também o Rede Escola está conectado ao nosso Centro Integrado de Comando e Controle para que, caso não haja o atendimento da patrulha escolar, a gente possa enviar uma viatura de emergência, uma viatura que atende a nossa rede 190, para que o primeiro atendimento seja feito, entendendo que o patrimônio maior, o maior ativo a ser protegido é a vida das pessoas, a integridade física, e isso a gente faz diariamente através desse aplicativo, que será mais aprofundado com a minha equipe técnica. Todo esse processo e esse trabalho faz parte também de uma estratégia da corporação de engajamento nesse processo, né? De segurança, que a gente entende que é algo bastante importante e é algo que é feito de maneira integrada pelo governo do Estado, liderado pelo nosso governador Cláudio Castro, que a todo momento demonstra preocupação e demonstra que nós tenhamos uma priorização das atividades voltadas à segurança das atividades escolares. Então, tem a educação como algo importante dentro do governo, dentro da gestão do nosso governo. Então, a gente faz parte desse processo, trabalhando com uma interface e uma integração muito grande com a Secretaria de Educação, coordenada pela Secretaria de Segurança, e trabalhando, obviamente, com troca de informações com a nossa Polícia Civil. Quero ressaltar também uma integração grande que a gente procura fazer através dos nossos escritórios de projeto com as guardas municipais dos nossos 92 municípios, que também fazem um trabalho muito importante de patrulhamento escolar, para que a gente não haja e não tenha sobreposição de planejamento. Né? E para alguns números, nós temos cerca de 71 mil atendimentos desde 2022, com 4.590 escolas atendidas entre públicas e privadas. E isso a gente fala somente de escolas que tiveram algum tipo de problema ou ocorrência relacionada ao patrulhamento escolar. Né? Quando eles fazem a ostensividade, as visitas rotineiras, isso é um número extremamente maior em que a gente faz um trabalho preventivo e inibitório de práticas e ações e de incidência criminal. Para finalizar, a gente faz parte do Comitê Intersetorial de Segurança nas Escolas, que é liderado pela nossa Secretaria de Educação, e obviamente que a gente está engajado e inserido nessa promoção de palestras, conscientização, dinâmica de grupo e tudo aquilo que já foi citado. Paralelo a isso, uma iniciativa da corporação
foi o estabelecimento de conselhos escolares de segurança. Cada batalhão tem um conselho escolar de segurança, em que há uma reunião mensal do comandante da unidade com todos os diretores de escola, em que são discutidos protocolos, ocorrências, alguns problemas do dia a dia, em que a gente possa efetivamente discutir, dialogar no intuito de melhorar as nossas práticas, aperfeiçoar protocolos. Essa questão do conselho, ele ocorre mensalmente, e a gente vê com bons olhos essa questão à medida em que a gente consegue conversar com os nossos clientes, que efetivamente é a comunidade escolar. Eu já acabei estourando o tempo, queria agradecer o convite, a participação. É uma honra grande da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro participar desse projeto. A gente se sente muito honrado, né, de estar participando de toda essa construção. É um momento muito interessante para o Estado do Rio de Janeiro, no sentido de que há um diálogo produtivo e os resultados têm acontecido de forma muito exitosa. Muito obrigado a todos. A Polícia Militar está de portas abertas para todos vocês. Estamos aqui abertos a críticas, sugestões, e o diálogo é o mote da nossa gestão. Muito obrigado a todos. Deus nos abençoe. Muito obrigado, Coronel Menezes. Isso não estoura o tempo nunca, porque as informações aqui passadas e distribuídas e compartilhadas são de suma importância, não somente para o Rio de Janeiro, mas para todo o Brasil, comandante. Mas agora eu queria ouvir as palavras do doutor Felipe Cury. Doutor Felipe, eu sei que a Polícia Civil tem grandes iniciativas, né, também, não somente para a prevenção, mas também investigações para que proporcione um ambiente escolar mais seguro, tanto na escola quanto nas proximidades. Queria que o senhor pudesse explanar um pouquinho sobre essas grandes iniciativas que a Polícia Civil tem, integrados com todos os membros aqui desse painel, meu amigo, por favor. Bom dia a todos. Cumprimento o secretário Vitor, secretária Roberta, secretário Coronel Menezes, grande amigo Coronel Nunes. Cumprimento a todos aqui presentes, senhoras e senhores. Eu tinha, olha, apresentação da Polícia Civil. É muito importante que no ano de 2023, em março, começaram a surgir, né, teve um ataque, né, e aqui no Estado de Janeiro isso causou uma apreensão muito grande. E o governador Cláudio Castro, à época, determinou que a Polícia Civil fizesse investigações para prevenir esses ataques. À época, eu era o diretor do Departamento Geral de Polícia Especializado, onde nós temos a Delegacia da Criança e do Adolescente Vítima, que o delegado titular, Dr. Bruno Kleuder, a Delegacia de Repressão aos Crimes de Informática, ali presente também o Dr. Luiz Lima, e também em parceria com outras delegacias distritais, também da capital, aqui presente a doutora Raíssa, que é a diretora do Departamento de Polícia da capital, e outras unidades, a nossa inteligência, enfim, todo o efetivo das delegacias especializadas e distritais da Polícia Civil foi mobilizado juntamente em parceria com a Secretaria de Educação, com a Polícia Militar, ou seja, nós mobilizamos todos os esforços no sentido de prevenir que esses ataques ocorressem aqui nas escolas do Estado do Rio de Janeiro. Então, e tivemos aí um resultado muito satisfatório, e conseguimos evitar algumas ocorrências até graves. Isso não foi divulgado na mídia, porque é orientado que a gente não divulgue, justamente para não estimular outros jovens a cometerem esses ataques ou tentarem praticar esses ataques. E aqui eu vou explicar para os senhores algumas ações que a Polícia Civil fez justamente para evitar que esses casos ocorressem aqui no nosso estado, e a gente tem certeza que a gente contribuiu bastante para evitar que essas tragédias ocorressem aqui no nosso estado, e a gente saiu realmente bastante vitorioso com esse trabalho integrado que foi realizado aqui. Pode passar, por favor.
Então, aqui nós atuamos em três vertentes: a vertente da prevenção, a vertente da prevenção e combate, o enfrentamento ao crime, e a questão da elucidação desses crimes. Então, importante mencionar aqui, nós trabalhamos, nós fazemos parte do programa Escola Segura do Ministério da Justiça, a ação conjunta com o Ministério Público, Poder Judiciário, Polícia Militar, Secretaria de Educação, enfim, vários entes, Secretaria de Segurança, e questão de e o nosso programa institucional que nós temos, que é o Papo de Responsa, que atua em todos os municípios do Estado do Rio de Janeiro, em diversos outros estados da federação, fazendo essa questão da conscientização e prevenção com os jovens, diretores também das escolas, pais e de alunos também. A nossa prevenção e combate, a nossa subsecretaria operacional, que coordenou todas essas ações que nós executamos lá no Departamento de Polícia Especializada e em conjunto com a nossa subsecretaria de inteligência, que na época montou uma carteira especializada nessa questão de violência escolar. Nós temos diversas carteiras de inteligência, tráfico de drogas, tráfico de armas, enfim, crime organizado, e nós entendemos que fosse inaugurada uma carteira no âmbito da nossa inteligência só voltada para essa questão dos crimes envolvendo a violência escolar, e essa carteira perdura até o presente momento, fazendo esse trabalho de análise e de prevenção. E a elucidação dos crimes com essas delegacias que eu mostrei, que eu falei para os senhores aqui. Delegacia de Repressão aos Crimes de Informática, Delegacia da Criança e Adolescente Vítima, Delegacia de Proteção à Criança e Adolescente também, as delegacias distritais de todo o Estado atuando conjuntamente para que a gente pudesse elucidar e evitar que esses fatos ocorressem. Então, temos aqui alguns fatos ocorridos em 2023 que nós conseguimos evitar, e a gente, pelas nossas investigações, nós verificamos que essa crescente de registros de ocorrência que começou em março do ano passado se deu inspirada naqueles ataques de Columbine, que foram em abril de 99. E aí isso cresceu por todo o país, ataques em outros estados foram registrados, e aí nós começamos a fazer o nosso trabalho preventivo. E esses ataques se davam por ameaças, questão de cyberbullying, bullying, racismo, misoginia, intolerância religiosa, racial, enfim, uma série de vários motivos que essas crianças e adolescentes eram vítimas também. Fizemos um trabalho incessante, muito importante, com a DRCI, com a Delegacia de Repressão do Crime de Informática, de monitoramento da Deep Web, que era por onde essas ameaças e esses ataques eram planejados, e justamente visando dar atenção a essa questão da saúde mental das crianças e dos adolescentes. E aqui vocês podem ver o gráfico que nós tivemos. Março de 23 já aumentou para 18 registros, em abril houve um aumento exponencial de registros de ocorrência no estado do Rio de Janeiro, isso foi para 492 registros. E com a atuação preventiva, Polícia Civil, Polícia Militar, ou seja, com a Secretaria de Educação, Ministério Público, Tribunal de Justiça, enfim, todos os órgãos do Estado unidos no combate a isso, os senhores podem ver que em maio já começou a cair e voltou à normalidade dos registros de ocorrência. E aqui são as medidas adotadas, né, pela nossa inteligência e pela investigação da Polícia Civil. Criamos essa coordenação de inteligência e prevenção, parceria com o governo federal através do Cyberlab do Ministério da Justiça, que tinha o monitoramento de todas essas redes sociais também, e a gente trocando informações, nós repassávamos informações para eles, e eles também nos repassavam informações que eram analisadas em campo, e isso subsidiou muito os nossos inquéritos policiais para que nós pedíssemos medidas cautelares ao Poder Judiciário, ao Ministério Público, de busca e apreensão, de busca e apreensão na residência e também dos adolescentes infratores.
Então, isso foi muito importante, esse trabalho. Coleta de dados em redes sociais e aplicativos de mensagens. Nós colocamos nos nossos registros de ocorrência a bandeira, a flag violência escola, justamente para a gente conseguir fazer a estatística desses registros de ocorrência, que nós mostramos lá esse crescimento exponencial das ocorrências que foram registradas na Polícia Civil. E fizemos um procedimento operacional padrão, um POP, para atuação da polícia, das delegacias de todo o estado do Rio de Janeiro no combate e na prevenção desses ataques. Então, esses são os resultados alcançados em 2023, foram 523 procedimentos policiais. Nós identificamos 146 perfis em redes sociais, todos eles foram bloqueados, pedimos bloqueio judicial. 191 pessoas foram conduzidas às unidades de polícia. Só essa condução e intimação dessas pessoas já evitou muitos incidentes nas escolas. Foi uma ação já preventiva. Diversas representações por prisão, 9 prisões, representações por busca e apreensão, entre outras medidas cautelares, né? Apreensão de adolescentes infratores e representações por quebra de sigilo de dados. Aqui são 43 representações, mas às vezes em uma representação nós tínhamos diversos perfis já incluídos nessas representações. E aqui é um perfil do que nós identificamos, de 258 identificados por essas ameaças, né, por essas tentativas de ataques às escolas, né? Nós vimos que são 132 homens e 26 mulheres entre 12 e 19 anos, né? Então, a gente vê que a faixa etária é bem... A maioria é criança e adolescente, né? E a gente vê que sofreram bullying na escola, isolamento social, alguns tinham transtorno mental. Então, e foi muito importante porque muitos pais não tinham noção das práticas dos seus filhos. E isso foi importante para que os pais pudessem realmente tomar conta dos seus filhos. Acendeu ali aquela luz vermelha e aí a gente conseguiu realmente esse trabalho de prevenção. E aqui são alguns casos que nós fizemos, né, de prisões e apreensões. Foram muitos, muitos nós evitamos. Tinham casos, eu me lembro de um caso que a DPCA Niterói chegou a informação de uma criança, um adolescente estava indo para uma escola, acho que São Gonçalo, e com uma faca. E já tinha entrado na escola e nós conseguimos interceptar outros. Nós avisamos a Polícia Militar, porque não ia dar tempo da Polícia Civil chegar em tempo, e a Polícia Militar interveio prontamente e conseguiu também evitar que alguma tragédia ocorresse. Então, assim, foi um trabalho muito importante, muito integrado, né? E aqui, como a nossa secretária falou, inicialmente foi uma redução aí de praticamente 98% dessas ocorrências envolvendo ataques e ou violência escolar. Então, a iniciativa que a Polícia Civil tem para prevenção de crimes cibernéticos e que afetam os estudantes, nós temos o programa Papo de Responsa, que é conhecido aí nacionalmente, né? Os temas, é um programa que começou inicialmente para prevenção ao uso de drogas por crianças e adolescentes, mas ele se expandiu bastante e aí ele passou a também a versar sobre violência escolar, bullying, cyberbullying, enfim, racismo, misoginia, intolerância religiosa, racial, enfim, entre outros temas. E aqui são alguns números do nosso programa, ou seja, só em 2023 nós atendemos, né, um público de mais de 31 mil pessoas, 27 mil alunos, 3 mil diretores, enfim, mais de 560 encontros. Então, é um programa ativamente conhecido em todo o estado do Rio de Janeiro. Nós já temos convênio com várias polícias civis de outros estados da federação e ele está sendo ampliado constantemente. E aqui alguns números já do primeiro semestre, são números bem expressivos. A gente acredita que com todas essas ações, a Polícia Civil, de forma integrada, contribui para que a gente evite que qualquer tipo de tragédia desse tipo ocorra em nosso estado. Então, essa é a apresentação da Polícia Civil. Estou aqui à disposição também para mais esclarecimentos. Bom dia a todos, muito obrigado.
Obrigado, doutor Felipe. Vou fazer uma breve explanação de tudo que a gente conversou aqui nesse primeiro painel. Primeiro, professor Roberto, a senhora foi pontual, já começando sobre a integração, né, que foi falado por todos aqui, que sem essa integração a gente teria muito mais dificuldade em avançar com essas ações. Mas eu gostaria de só pedir uma salva de palmas, redução de 98%. Pessoal, uma salva de palmas para todos que estão aqui, que eles são os responsáveis por isso. E a gente tem que festejar todos os números positivos que nós temos. Mas isso não vai parar o avanço contínuo da melhora da segurança escolar, né? Você vai falar, a segurança do aluno não é somente do aluno, é de todo o ecossistema, de professores, de todos os interessados. Então, ali naquele ecossistema, tem os servidores que trabalham ali, as merendeiras, né? É todo mundo que trabalha em prol, os secretários das escolas, os diretores e professores. Esse é um sistema que todo mundo tem que entender de segurança escolar. Isso é fundamental, para que assim se crie uma cultura de paz. Essa cultura de paz, que aí eu já faço abertura para as palavras do secretário de segurança, né? Nós temos certas dificuldades em algumas unidades que são hoje dentro de comunidades. E as comunidades dominadas por facções criminosas, por isso a importância dessa integração, dessa comunicação das informações, dos protocolos que foram estabelecidos para o aviso das operações policiais, porque nós precisamos sempre ter em mente a segurança das crianças e de quem ali trabalha naquele ambiente do futuro, que é só como se pontuou, que é um dos pontos talvez mais importantes do governo do Estado, é prover a segurança dessas crianças, que será o nosso futuro, né? Portal Desenvolvimento Humano. E aí vem de novo essa integração com as outras forças, né? Desenvolvimento não só do conhecimento, mas também como uma pessoa, como um cidadão que ali está sendo formado. E se eu não tiver a segurança, que aí eu venho e falo um pouquinho da teoria geral do Estado, que se a segurança perpassa por todas as secretarias, por todas essas competências, sem segurança não tem saúde, sem segurança não tem educação, sem segurança não tem o emprego, não tem o empresário, não tem todos esse ecossistema que faz o nosso Estado rodar, né? E aí as palavras do Vitor, né? Ambiente escolar próximo às comunidades, é um pouquinho da realidade do Rio de Janeiro, né? É uma realidade nossa, é muito próximo. Não é somente na periferia, está muito próximo ao ambiente escolar das comunidades, foram tomando, e hoje muitas delas são nas comunidades por essa proximidade. E muitas vezes os marginais da lei, que sabem dessa fragilidade das escolas, utilizam aquele aparelho para poder esconder drogas, e muitas das vezes, e eu já enfrentei isso em operações, em comandando unidades, de eles se posicionarem nesses locais para fazerem resistência às ações das polícias. E olha que cidade que o policial tem que ter a astúcia dele e a cautela na hora de agir no momento como esse, quando se usa esses modais, né? E a criança quer uma referência, e eu já vou linkando também com o Coronel Menezes. Quando não se tem uma referência sólida naqueles espaços, quem é referência naquele espaço é o marginal. E a gente não pode, nessa guerra por territórios, deixar o marginal ser a referência dessa criança. Por isso que os projetos, tanto da Polícia Militar como o PROERD e outras iniciativas, né, o Papo de Responsa, ele é fundamental, porque a criança começa a olhar como o Estado como a referência. Cria aquela barreira do policial como sendo sempre o agressor, né, sempre o que vai fazer levar o mal para a comunidade, como ao contrário. Ele ali vai proteger a criança. E isso é a importância de ter todas essas ações, não somente de prevenção, né, mas também de repressão qualificada. E aí, quando o senhor fala da patrulha escolar, esse projeto de tanto sucesso que nós temos na Polícia Militar, que outras organizações do Estado também, do Brasil também têm, né, o senhor comenta de patrulhamento, mas basicamente mais o diálogo, de estar presente, de se comunicar. E não importa, são três formas, é o colégio municipal, estadual e também privado. Todos são alunos. Essa rede é completa para todos. E esse diálogo que se tem, e eu já participei muito desses diálogos, fazia questão de ir nas formaturas do PROERD, né? E lá se identificavam possíveis desvios, lá podia se identificar possíveis potências que a gente otimizava e levantava, que com certeza a equipe técnica vai falar muito bem sobre esses projetos, né? E olha a importância do diálogo, de se conversar, de estar próximo
do ambiente escolar, né, para poder se discutir isso. Então, a patrulha escolar, o conselho escolar, eu como comandante de unidade, de qual, as quais eu passei, eu fazia questão de fortalecer o conselho escolar. Ele tem lá, são, ali é o principal canal da comunidade, das escolas, para poder interagir com o poder público, com os institutos de segurança, para poder dialogar quais ações que estão sendo feitas, quais os protocolos. Ah, eu estou precisando incrementar aqui a patrulha escolar. Você pode passar mais um pouquinho? Olha, na frente está sendo incomodado as crianças. E a gente vai fazendo planejamento com diálogo, com conversa de todos os entes. E aí, doutor Curi, quando o senhor comenta das ações da Polícia Civil, a gente, mais uma vez, mostra que a integração é um fruto de sucesso que é colocado com toda a investigação que a Polícia Civil faz, principalmente nos crimes de cyberbullying, né, na Deep Web. E como vocês trabalham no silêncio, né, no anonimato, que muitas das vezes você não pode nem informar, mas está lá agindo. Então são ações como essa que o importante é dar a segurança. Mas quando tem uma ação emergencial, já conecta direto com a Polícia Militar. Isso é integração lá na ponta da linha. Não fica só nas discussões teóricas. É lá, em fato, em execução. O Papo de Responsa começou, né, num programa, começou pequeno, mas criou uma importância de um tamanho de integração, de conexão com as crianças e com as escolas, que hoje é uma referência nacional também, né? E são iniciativas que a gente vem fazendo e vem interagindo para poder desenvolver melhor o ambiente escolar, né? A proatividade dos criminosos tira do anonimato. Então, são algumas considerações que eu fiz questão de colocar aqui e agradecer a participação de todos os senhores, né? Informar que o Estado do Rio de Janeiro, através de todas as secretarias, estão empenhados em poder desenvolver uma segurança escolar melhor, um ambiente escolar mais seguro, para que essa criança, esse jovem e esse adolescente possam prosperar e, no futuro, ter um país e um Estado muito melhor para todos. Muito obrigado, tenha um bom dia e continue com um ótimo Fórum e Congresso. Muito obrigada. Convidamos o Coronel Maurílio Nunes para fazer a entrega de uma recordação para as autoridades do painel, por favor. Desculpa, o secretário me lembrou aqui, por conta do horário que avançou, nós fizemos com a organização, todas as perguntas pertinentes a esse painel podem ser dirigidas através do e-mail da Secretaria de Educação, que vai ser disponibilizado para todos, tá bom, pessoal? Vou aqui fazer a entrega. Não, você não. Muito obrigada a todas as autoridades pela participação. Convidamos para a palestra sobre violência extrema nas escolas, a importância da convivência positiva, a senhora Thelma Vinha, doutora em Educação,
e professora da Faculdade de Educação da Unicamp, coordenadora associada do Grupo de Estudos e Pesquisa em Educação Moral, da Unesp Unicamp. Seja muito bem-vinda. Bom dia. Eu queria inicialmente agradecer, são tantas autoridades aqui, que na verdade eu queria agradecer, vocês não fazem ideia como esse evento foi cuidado com tanto carinho e atenção. Então, ter sido convidado para participar desse evento e falar para vocês, que é um público tão qualificado, é uma enorme honra, uma enorme alegria. Então, eu queria agradecer o convite para estar aqui com vocês, né, do fórum, da organização, e queria também cumprimentá-los. E eu estou aqui representando um grupo de pesquisa. Então, apesar de eu apresentar os dados que eu pretendo trazer e discutir com vocês, ele é um dado coletivo, no sentido de que ele é construído a muitas mãos, né? E eu estive no primeiro fórum e ter a oportunidade de acompanhar esse segundo fórum, ele é muito significativo, porque a gente vê a mudança que aconteceu nesse período. Então, é sobre essa mudança também que eu quero conversar com vocês. Esse fórum também está sendo a oportunidade de eu reencontrar alguns colegas, alguns amigos, que eu encontrei em outros momentos, em outros fóruns, né? E, ao mesmo tempo, fazer novos amigos nesse fórum, que é uma oportunidade sempre da gente fazer parcerias e cada vez mais atuar coletivamente em nome dessa causa que é de todos nós. Eu organizei a apresentação, eu vou reduzir por causa do tempo, tá? Então eu vou pular algumas coisas e muitas questões já foram abordadas aqui. Eu organizei em três partes. Uma primeira parte, porque o que do primeiro fórum para cá, né, nós atualizamos muitos os dados, mas uma coisa que a gente percebeu cada vez mais, em termos de análise de contexto, é que, como foi falado aqui, a violência extrema na escola ela é a ponta de um iceberg. Mas tem muitas camadas de outras violências que formam um fenômeno muito mais complexo relacionado à convivência na escola. E a ideia inicialmente é apresentar os problemas de convivência e dados atuais, mas específicos, que a gente não tem tanta informação de outros estados, dados atuais, para mostrar que existe um fenômeno de aumento da violência como um todo, de adoecimento mental como um todo. E depois disso, focar na questão da especificidade da violência extrema e depois apresentar algumas características de uma convivência mais positiva, de um clima escolar mais positivo, que é fator de proteção também. Tá? Então, eu vou seguir essa sequência. Bom, quando a gente fala em convivência, discutir convivência na escola, nós estamos discutindo o futuro de sociedade. E o futuro da nossa sociedade é no sentido de que a escola ela é um espaço por excelência da aprendizagem do mundo público, aprender a viver no coletivo. Enquanto a família ela tem um papel muito de educar para os seus valores daquela comunidade. Então, pode ser que na minha comunidade o meu valor pode ser de respeito, mas pode ser misoginia na família, pode ser racismo na família. Quando entra na escola, a instituição escolar ela vai educar para o mundo público. Então, ela tem o dever de transformar, às vezes, esses valores, que é de uma comunidade particular, em valores socialmente desejáveis. Então, aquele filho que é o indivíduo mais exclusivo, que tem privilégio, ele passa a ser aprender a igualdade. O que é igualdade? Pois a minha filha falava assim: mãe, você é professora, né? Eu falei: sou. Você podia dar aula para mim, porque aí eu ia ser ajudante todo dia. Vejam que ela saca que a filha da mãe, ela teria privilégio, mas entra na escola, a igualdade está lá. Você quer ser ajudante, todo mundo vai ter que ser. Então, ele aprende a igualdade, mas aprende a lidar com a diversidade.
É na escola que as ideias são diferentes, os valores são diferentes, as pessoas. Então, lidar com isso, é claro que nesse conviver vão ter conflitos, vão ter problemas. Mas a aprendizagem da convivência, no sentido de desenvolver capacidades, no desenvolver de habilidades, de trocar, perceber perspectiva diferente, coordenar perspectivas, atuar, regulação emocional, ela só vai se dar por solicitação do meio, ou seja, quando aquele ambiente exige dessa pessoa um desenvolvimento que ela não tem. E aí a convivência é importante. É a regulação emocional vai se dar quando eu quero preservar a relação com meu colega, porque na família é estável, eu posso xingar meu irmão, eu posso brigar com meu irmão, porque ele continua sendo meu irmão. Na escola, se eu quero manter a amizade, eu tenho que me regular, eu tenho que considerar o outro. Então, é nessa vivência que se desenvolve. Por isso que os conflitos são oportunidades, ou não, né? Depende de como se lida, de desenvolver essas competências. Nesse conviver, nós temos problemas de convivência. E eu quero trazer rapidamente alguns dados para vocês relacionados a três públicos. Primeiro os gestores, depois os professores e o foco vai ser nos estudantes. É, a referência está sempre embaixo, depois vocês vão receber no PowerPoint, então vocês pegam as referências embaixo. Todos os países, orientais e ocidentais, têm sentido problemas de convivência, relação com professor-aluno. É, países, inclusive, que a gente nem imaginava, como Singapura. Acontece que o Brasil, os profissionais em educação no Brasil, percebem mais os problemas de convivência do que outros países. A gente identifica mais, eles sofrem mais com isso. Para os gestores, a indisciplina ou o conflito, ele é o segundo fator que mais dificulta o funcionamento da escola. E não é só com estudantes, é conflito entre os profissionais da própria escola. Então, ele é o fator, além disso, assim, ele só fica atrás da questão de falta de recursos financeiros. Ele é um fator de estresse para os gestores, e eles utilizam grande parte do seu tempo lidando com os conflitos, mas sem terem tido formação para lidar com isso. Então, é a partir das habilidades pessoais. Além disso, se nós olharmos para os docentes, no último ano, agora em 2024, metade dos professores já passou por algum tipo de violência enquanto ele desempenhava a função. A maior parte deles é agressão verbal. Então, metade não é pouco. Eles se sentem muitas vezes inseguros, eles têm muitas vezes receio de lidar com as questões da escola, com medo dos próprios conflitos, das consequências. Para eles, a falta de disciplina, a falta do interesse dos alunos também é o segundo maior desafio. Eles colocam que fica atrás da questão da valorização da carreira. Vamos olhar agora para os problemas de convivência como um todo e depois falar um pouquinho dos dados sobre estudantes. Era muito comum na época dos ataques, como o nosso grupo estava pesquisando isso, que falava assim, violência na escola. É comum a gente chamar tudo de violência na escola ou tudo de indisciplina, e é importante a gente separar na literatura, e não só na literatura, nas intervenções que se faz em escola. Se você não separa os problemas de convivência, geralmente as escolas não sabem disso, elas não separam. Você trabalha muito, exaustivamente, mas você lida com problemas que têm natureza diferente da mesma maneira. Aí você tem pouco êxito. Além de pouco êxito, os profissionais da escola ficam exaustos, porque eles repetem, se repetem, repetem. Bom, a gente tem a violência que invade a escola. Essa violência que invade a escola são os ataques, por exemplo, o tráfico de drogas. Nós temos também a violência institucional, que é aquela violência que se dá, por exemplo, sabe quando a regra é injusta? Quando a regra ou a punição é humilhante? Ou, por exemplo, quando uma situação de violência ou de racismo, a escola considera que aquilo foi uma brincadeira da idade. Esse tipo é chamado violência institucional. A violência institucional é uma violência que os profissionais não têm, muitas vezes, noção do que está acontecendo, mas é uma violência da própria escola que produz violência, né? Só que nós temos dois grandes grupos de problemas de convivência. O primeiro grupo é chamado manifestações perturbadoras. Manifestações perturbadoras são aquelas que, o nome diz, eles atrapalham. Elas quebram a harmonia da sala de aula, mas não pode ser considerada violência.
Então, cada bolinha dessa, ela tem uma especificidade, tá? Então, por exemplo, sabe a bagunça de sala de aula? Você tenta dar aula e não consegue dar aula. Isso é um exemplo de manifestação perturbadora. Ela não pode ser considerada, não cumprir regras, não ir com a roupa do uniforme, não é considerado violência, mas ela perturba o ambiente escolar. As manifestações violentas, que é o azul, elas são violências que vão se manifestar, dado, por que é violento? Dada a gravidade, dada a consequência daquele ato. Então, nós temos essas várias bolinhas, por exemplo, atualmente, violência dura, então colocar bomba na escola, assédio. A cyberagressão, ela não é considerada mais algo externo à escola. O tempo inteiro nós estamos conectados. Então, tem inúmeros conflitos e mesmo relações que começam na escola, continuam lá, voltam para cá, entendeu? Então, a cyberagressão, ela é considerada já como algo que é da natureza escolar ser trabalhado, né? A questão do bullying, então, são agressões, manifestações violentas. Só que nós temos também as violências estruturais, o racismo, a homofobia, elas se manifestam sozinhas, por exemplo, um racismo recreativo, mas ela também vai se manifestar em todas essas outras, por isso que ela está aqui. Você pode ter o bullying homofóbico, tá certo? Então, ela se manifesta também nos demais problemas de convivência. Bom, a escola tem uma beleza da convivência, mas que não vai ser nosso tema aqui, eu vou falar dos problemas de convivência. Então, a escola é tudo isso, tá? E a escola lida com tudo isso, muitas vezes sem formação para lidar com essas questões. Bom, olhando um pouquinho para um exemplo de cada, só para a gente alinhar a concepção e aí a gente continua, o que faz diferença, para vocês entenderem, é o objeto do problema de convivência. Por exemplo, indisciplina é uma desconexão dos alunos com situações de aprendizagem. Então, como ele pode estar desenhando no braço, ele pode estar jogando online, ele desconecta da aprendizagem, ou eles desconectam da aprendizagem. Eu vou falar, a incivilidade, o objeto da incivilidade é como se vive no ambiente coletivo. Qual que é a diferença, né? Então, por exemplo, eles vêm para a escola e se comportam no ambiente coletivo da escola como eles fazem fora da escola, como eles fazem na casa deles. Então, a incivilidade, ela é como se fosse pequenas situações de desrespeito que vão acumulando. Então, exemplo, o cara está andando, o outro vai lá e puxa a cueca dele, põe até a cabeça, sabe? Aí ele está escrevendo, ele vai lá e bate o braço, a caneta voa. Aí ela fala assim, dá uma caneta, eu pego meu estojo, falo, pega aí, tá, e jogo, né? Aí cai no chão e ela fala assim, mão furada, hein, piranha? Aí a professora fica assim e fala, mas você vai chamar de piranha? Ela não liga, você liga? Não, não ligo. Aí você está falando com o aluno, ele te interrompe 500 vezes. Então, na verdade, não é que eles são desrespeitosos. A ideia é, isso é chamado contraconduta. Eu levo para um espaço coletivo aquilo que eu fazia num outro espaço, sem perceber que existem diferenças. Toda escola, por exemplo, tem incivilidade. O que faz diferença é intensidade e frequência. Dependendo da intensidade e frequência, aquela classe é um caos, tá certo? E aí você tem depois manifestações de violência. Vejam, quando a gente trabalha em disciplina, a indisciplina está muito intra-escola, né? Você pode trabalhar metodologias ativas, formas diferentes de trabalhar o conteúdo, rever pacto, mas você consegue melhorar a conexão da aprendizagem, mas não necessariamente melhorar a incivilidade, porque são aprendizagens diferentes. A incivilidade é aprender a viver coletivamente. Então, como é que faz? Quando um fala, outro escuta, é outro tipo de aprendizagem. Eu não vou explorar cada um deles, mas era só para vocês terem uma ideia de manifestação perturbadora. Eu vou dar um exemplo de um excerto de pesquisa que a gente observa salas tal, e vejam um exemplo de incivilidade. A classe com muito ruído, alunos em pé gritando, e não se escuta uma conversa em tom mais baixo. Aí a professora fica assim, chega para os alunos, vai segurando, senta. Vem, senta. Gente, eu vou começar, vamos lá, eu quero começar a aula. E ela se volta para frente da classe, chama os alunos, mas ninguém dá atenção. Ninguém ouve aquilo que ela está dizendo. A classe continua no maior barulho e duas alunas chegam para ela e falam assim, professora, é para fazer individual ou em grupo? Aí ela vira para todo mundo, gente,
está escrito na lousa. Vocês não estão conseguindo ler? Vocês sabem ler. Aí uns começam a jogar papel no outro, tá certo? Outros mudam de lugar. Então, assim, chega uma hora que ela já não faz mais nenhuma intervenção. Alguns que querem ver a lousa falam assim, sai da frente. Então, uns fazem, outros não fazem. Esse é um exemplo de ambiente com incivilidade. E é um exemplo da maioria, não maioria não, mas de muitas das nossas escolas. Esses professores ficam muito exaustos. Esses professores evitam inovar em educação, porque quando você vai inovar, tua classe fica um caos. Então, esse é um ambiente típico de incivilidade. Aqui é uma imagem de uma escola particular, eu vou mostrar para vocês. Essa professora aqui está em azul, está vendo? Ó? Então, para você, esse vídeo tem uns 15 minutos, mas eu só vou pôr menos de um minuto. Você viu que ele abaixou o som com vocês, né? Bom, vou parar, já deu, né? Então, isso é incivilidade, tá? Então, dei um exemplo de manifestação perturbadora, vou dar um outro exemplo agora de manifestações violentas. Tem vários tipos de manifestações, violências estruturais, assédio, racismo, cyberagressão, violência dura. Eu vou pegar o bullying só como um dos exemplos. O bullying, como vocês também sabem, ele só é bullying quando tem 5 características. Então, as 5 características é que o bullying só ocorre entre pares. Quando é professor-aluno, ele é o assédio, né? Mas não é o bullying. O bullying é um fenômeno porque ele tem características próprias. A outra característica do bullying é que ele é uma agressão repetida, uma violência repetida. Então, vocês devem ver muitos dados diferentes de pesquisa sobre bullying em termos de incidência, porque eles usam essa frequência de uma maneira diferente. Então, quando você avalia o bullying, questionários de clima, você sempre pergunta, né? Fui humilhado, ou humilhei, ou agredi. Aí tem lá, 3 vezes por semana ou mais, uma vez por semana, uma vez por mês. Então, o bullying é quando ocorre 3 vezes por semana, quando ocorre com frequência. E essa é uma das crueldades, né? Essa violência ela é repetida. Além disso, outra característica do bullying é que o autor ou autores, eles têm intenção de agredir, não é uma brincadeira que deu errado. E você tem um alvo que é mais frágil, no sentido de que eles identificam a dificuldade ou a fragilidade em alguns aspectos, e eles vão exatamente naquilo. E o bullying tem uma outra característica fundamental, que ele é escondido dos adultos, mas ele tem uma plateia que assiste. A plateia são os colegas. Então, ele é um fenômeno que os adultos não sabem, porque muitas vezes ele é escondido, por isso que o mapeamento tem uma série de trabalhos para serem feitos para identificação e enfrentamento do bullying, mas existem vários colegas que assistem. E a pergunta é, por que se eles assistem, eles não intervêm? Por várias razões. Entre elas, eles não querem ser o próximo. Além disso, alguns até ficam indignados, mas não sabem o que fazer. E outros acham graça também. Eu vou mostrar para vocês 2 pequenos vídeos sobre bullying, muito mais para uma ideia da gente humanizar os dados. Porque a gente vai para a academia, muitas vezes acha que tem número, tal, mas a gente precisa sempre ver que por trás de cada violência, de cada também contato amoroso, existem pessoas, né? Então, eu vou mostrar um dado aqui de uma escola, avisando que é conteúdo sensível, tá? A partir de agora começam conteúdos sensíveis. Aqui é uma escola pública. Eu quero que vocês observem o menino que está... Vejam que os outros riem. E uma das crueldades do bullying é que o adolescente, a necessidade de pertencimento ela é muito grande, a necessidade do vínculo. E eu sou humilhado constantemente perante uma plateia, um grupo, que eu quero ser visto como valor, que eu quero pertencer. Então,
também não dá tempo da gente estudar as consequências, mas as consequências são para todos, para os autores, para aqueles que assistem, porque eles naturalizam a violência como algo que faz parte, e principalmente para aquele que é a vítima. Aqui é uma escola particular, é um vestiário, eu quero que vocês vejam que também é escondido, tá? E observem a plateia, a reação da plateia, que são os colegas, né? É esse menino aqui, ó. Dá vontade de ir lá, né? E fala, parem! Né? Vejam, imagina o pânico desse menino, os outros olhando, e você fala, você não vai fazer nada. E é. O trabalho do bullying também implica nessa plateia começar a se indignar, a reagir, né? Vocês não estão vendo, mas o rosto do menino maior, quando ele se vira, ele está sorrindo. É uma relação... Mas tem uma questão que é preocupante, além de tudo isso no bullying, que é... se qualquer adulto for lá e falar o que está acontecendo, todos eles vão dizer nada. Nas pesquisas em outros países e também no Brasil que nós desenvolvemos, a gente encontra que no ensino fundamental, nas séries iniciais do fundamental, eles ainda contam para os adultos. Eles chamam os adultos quando eles têm problema. Mas quando você vai para as séries finais do ensino fundamental, quando eles se tornam adolescentes, eles não mais recorrem aos adultos para contar os problemas, contar os conflitos. Inclusive porque a intervenção dos adultos piora a vida deles na escola. Por mais bem intencionada que seja, piora. Então, ele... Quando, às vezes, a gente acompanha crianças que abandonaram a escola, ela só consegue relatar o que aconteceu depois de meses o que aconteceu. Então, para eles, o motivo de vergonha é muito grande. Vejam esse exemplo, isso aqui é um post de uma menina, ela estava afim de um menino, queria beijar, a escola juntou para ele se beijar, ela não queria mais porque estava sendo exposto, e ela posta esse relato, ela diz assim: quando não ficamos na escola, tá? Os colegas dela seguraram e forçaram o menino a beijá-la. Aí eu me escondi. Quando os adultos me acharam, eu contei. E todo mundo ficou contra mim, inclusive o garoto. Ficava me mandando mensagem, xingando, e sofri mais bullying do que eu já sofria. Então, eles deixam de contar para os adultos. E muitas vezes a escola acha que está tudo bem. Muitas vezes... Então, por isso que o trabalho com bullying ele tem que ser um fenômeno muito multifatorial de intervenção para que a gente possa adequar as características. Numa pesquisa feita com as escolas estaduais paulistas, ela foi publicada em 2022, mas o dado é de 2019. Tá? A coleta de dados foi em 2019. Vejam, alvos de bullying. Tá? Então, as vítimas de bullying. 25% dos estudantes são alvos de bullying nesse estudo. Olha que o N é enorme, o número de estudantes que participaram, 945 mil estudantes da rede estadual paulista. Sentem medo dos alguns alunos, 18%. Desses, 8% sentem medo sempre. Imagine o que é ser obrigado a frequentar uma escola sentindo isso, né? Bom, aí cadê o pessoal do Conviva? Aqui vocês, inclusive, uma das características que vocês vão conhecer, um trabalho belíssimo que eles fazem, uma das características que se tem na rede estadual de São Paulo é muita transparência no sentido dos dados, da lei de acesso à informação, e isso ajuda muito nas pesquisas, porque ajuda também no planejamento das políticas públicas. Pegando os dados do Conviva, eles vão explicar, mas uma das ações é um registro das ocorrências que ocorrem nas escolas, né? E esses registros, atualmente, antes era o Placô, atualmente se dá num aplicativo, em que teve um problema de bullying, de agressões, e registra num aplicativo. Essas informações são decorrentes das plataformas e do aplicativo. Vejam, a violência interpessoal entre os estudantes é classificada como, por exemplo, bullying, as agressões entre eles, as ameaças. E eles forneceram os dados antes da pandemia e depois da pandemia. Qual que era a nossa hipótese? Com certeza piorou depois da pandemia, mas em 2023 vai melhorar. Veja o que aconteceu.
Aqui é um conjunto, depois eu vou abrir para vocês verem. Em 2018, nós tínhamos 25 mil registros de ocorrências de escola, de brigas, de problemas. Em 2019, subiu para 29 mil. Na pandemia, cai, está vendo? A pandemia cai. 2022, depois da pandemia, quando as escolas reabrem, vejam a diferença. Ele dobra, praticamente mais que o dobro. Agora, olha em 2023. Ele continua aumentando, aumenta muito. Então, isso é só um reflexo que eu tenho certeza que não é só nas escolas estaduais paulistas, que as escolas têm se deparado. Um aumento dos conflitos, um aumento das brigas. Né? Agora, a gente abrindo esses dados, né, que vocês viram lá antes, pegando só o ano de 2019 e depois da pandemia 2022, 2023. O azul é 2019, tá? Aqui, o vermelho, 2022 e 2023. Vejam, a quantidade, a agressão física sobe, a agressão verbal sobe, a ameaça sobe, tudo sobe, tudo sobe. Então, isso daqui, ó, é manifestações violentas, tá? Olha o bullying, quando ele também sobe. Agora, manifestações perturbadoras. Episódios de indisciplina recorrente, saídas injustificadas, utilização de celulares. Um dado importante, as nossas escolas sempre foram, no Brasil, muito mais bagunceiras do que violentas. Vocês estão entendendo? Os nossos estudantes são muito mais incivilizados no sentido de provocarem, tá? Mas eles era menos violenta. Surpreendeu depois da pandemia, e não é só por causa da pandemia, que houve um aumento também da violência. Mas nossas escolas também permanecem, olha, comparem a diferença. Nós temos muito mais situações de incivilidades, de manifestações perturbadoras ainda do que violência. Tá? Bom, indo um pouquinho mais para frente, nós temos também que tomar muito cuidado com dados, porque os dados quantitativos, muitas vezes, eles diluem as desigualdades. Tá? E se você olha, por exemplo, estudantes homossexuais, estudantes negros, estudantes de um nível socioeconômico mais baixo, eles se consideram muito mais alvos de bullying do que a média que a gente tinha de outro, quando dilui. Então, a média dilui essas diferenças. Eles são muito mais vítimas de bullying. Por exemplo, estudantes homossexuais, há mais de 30%. Tá certo? Então, eles sentem mais o bullying, o sofrimento, do que outros. Além disso, esse dado a gente não tem ainda no Brasil, fica a sugestão de pesquisas, mas nos Estados Unidos é muito comum eles fazerem pesquisas sobre punições e tal, e eles identificaram que os estudantes pretos e pardos, eles são mais punidos do que um estudante branco pelo mesmo ato. E eles são punidos com mais gravidade, com mais severidade do que um estudante branco pelos mesmos atos. E esse dado saiu agora fresquinho, vale a pena vocês pegarem, mas esse dado ele mostra o seguinte, vejam, aqui ó, em verde, são os estudantes pretos, pardos e indígenas. Em branco, branco é ótimo, em azul são os estudantes brancos. Eles, em todas as violências, eles sentem mais, eles sofrem mais, eles são mais alvos. Veja, espalharam mentiras sobre mim, eles são mais alvos do que os estudantes brancos. Fizeram fazer coisas que eu não queria fazer, eles também são mais alvos do que os estudantes brancos. Então, às vezes tem uma discussão, falam, não, mas todo mundo sofre, porque o bullying ele pode ser o bullying de uma violência repetida, mas ele pode ser também um bullying racista, ele pode ser um bullying homofóbico, mas, de qualquer forma, um grupo de estudantes sofre mais do que outros, geralmente as minorias minorizadas. Né? Bom, não vou, por causa do tempo eu vou correr, a mesma coisa aumentou com relação às agressões online, às ciberagressões, fotos vazadas, né? Por exemplo, sofrer cyberbullying, sofrer discriminação, se você pega 2021 para 2022, também aumentou. Então, o que eu estou querendo mostrar para vocês é que tem um ecossistema, não é uma coisa isolada, e a gente vai ter que olhar para isso na sua complexidade. Tá? Olhando agora os ataques, na pesquisa que a gente fez, que a gente estudou os ataques que efetivamente aconteceram, porque nós temos inúmeros desbaratados, efetivamente o que aconteceram, nós buscamos estudar os ataques que eles têm essa característica, né?
cometidos por estudantes, estudante, então aqueles ataques, por exemplo, por gente externa, um adulto que entra na creche, etc., ele não entrou, foi porque nós queríamos entender por que, que é na escola. A gente buscou ataques que foram intencionais, não é uma briga que deu errado, mas que o menino planejou, né, para poder realizar o ataque. E eles se caracterizam como crimes de ódio, né, ou movidos por vingança e ressentimento. Então, pode ser por eu planejar uma ação por causa, porque eu tenho raiva, eu tenho mágoa, ou mesmo um crime de ódio que, quando é adolescente, a gente sabe que é atos infracionais análogos. Além disso, o que entrou como critério de inclusão no nosso estudo foram ataques planejados. Tinha que ter planejamento. Pode ser uma semana, pode ser 3 anos, mas tinha que ter planejamento. E o uso de algum tipo de arma, seja bomba, coquetel molotov, para causar dano, causar perdas de vidas, né? Pra, intenção de causar morte. Aqui são os dois ataques que mais causaram mortes no Brasil. Agora vejam, no nosso estudo, nós tivemos, desde 2001, o primeiro ataque em Macaúbas, na Bahia, tá, com uma arma, e de lá para cá, nós tivemos 40. Tá? Nós tivemos, até 2022, 15. Todo o restante foi de 2022 para cá, né? 25, 2022 a 2024. Mas agora, algo fundamental. 2022 e 2023, nós tivemos, acho que foram 11, tenho certo, mas 11 em 2022, 12 em 2023. Mas em 2024, nós tivemos 3 efetivos, que realmente aconteceram. Nós tivemos dezenas de desbaratados, mas esses 3 foram com arma branca. E sabe por que isso aconteceu? Por causa do trabalho de todos vocês aqui. A gente imaginou em 2023... todos vocês. A gente imaginou que ia ser algo impossível. O que vocês conseguiram em tão pouco tempo é algo que dificilmente se vê em qualquer outro país. Então, a união das diversas entidades se organizando e lutando, e gente de partido político diferente, crenças diferentes, mas se unindo para um problema que é de todos. Então, é claro que todos nós vamos lutar aqui para não ter nenhum, tá certo? Mas vocês conseguirem reduzir em 2024 para 3 foi um esforço absolutamente admirável, que inclusive tem sido estudado por outros países, né? Então, claro que há muito o que fazer, tá? A gente volta a falar nisso daqui a pouquinho. Nós separamos os ataques que são ativos e os ataques direcionados. Os ataques direcionados são aqueles que... eu vou para um grupo de pessoas, então eu sofri bullying, alguma coisa, eu tenho raiva de algumas pessoas, eu entro numa escola para matar aquelas pessoas, né? Então, são os ataques direcionados. Esses ataques direcionados, no nosso estudo, a gente encontrou 9. Os outros são ataques ativos. Os ataques ativos é a intenção de matar o maior número de pessoas, não importa quem são essas pessoas, né? Então, dos 40, nós tivemos 31 ataques ativos. Em termos de escolas atacadas, dependência administrativa, nós tivemos 41, porque o de Aracruz foram 2 escolas. Nós temos 21 estaduais, 13 municipais, 7 particulares. E dessas, 2 dessas escolas, uma municipal e uma estadual, elas eram escolas militarizadas. Tá? Bom, um dado que chamou muita atenção na época, esse dado já aparece em 2022 e ele permanece, é que não são escolas de regiões muito vulneráveis. Se você pega os dados do INEP, né, do SAEB, quando você pega os dados do nível socioeconômico da família, da média da família daquela escola, eles são escolas de nível socioeconômico geralmente médio, médio, alto e alto. Então, vejam, 83% das escolas atacadas estão no nível médio, médio, alto e alto. Isso foi muito importante, porque na época era comum que as escolas que se colocasse segurança em escolas de regiões vulneráveis, mas não são esses locais. Além disso, a gente cruzou índice de suicídio, IDEB da escola, tamanho de escola. Não tem nada que justifique por que é escola A e não escola B. Tá certo? Não tem nada que ajude a entender. Então, qualquer escola pode ser alvo.
total de vítimas, né? Excluindo os cinco, porque em cinco ataques os autores se suicidaram e nenhum por aquele suicídio por policial, sabe aquele quando o policial chega? Nenhum aconteceu isso. Mas tirando esses cinco suicídios, nós tivemos 146 pessoas feridas, né? Na verdade, vítimas, né? Sendo 111 feridas e 35 fatais. Esse dado é importante. Vejam, o que a gente fez? A gente pegou todo mundo que foi ferido por ocasião do ataque para ver o tipo de arma que levou essa pessoa a ser ferida, porque quando você vê só a morte, o cara quando atira, ele não sabe se vai morrer ou não, né? Então nós pegamos todo mundo que se feriu para ver o tipo de arma. Observem que armas de fogo, nós tivemos, ó, de 145 pessoas, 101 foram feridas porque foi usado arma de fogo. Então, a letalidade, a gravidade da arma, do acesso à arma de fogo por esses jovens, ele causa um dano muito maior. Tá? Observe que se nós formos pegar só as mortes, das 35 mortes, 33 foram por armas de fogo. Tá certo? Então, vários estudos mostram que a prevalência de arma de fogo num país, o acesso à arma de fogo está associado há uma incidência maior de assassinatos em massas e também aumento da letalidade. Então, esse dado, e a gente viu que diminuiu muito a letalidade porque eles ainda não conseguem, no Brasil esse ano, por exemplo, você pega entrevistas dos meninos, eles falam, eu queria uma arma, mas eu não consegui. Tá? Então, a origem das armas de fogo, 8 possuíam armas, não, essas 33 mortes foram de 17 ataques. 3 a origem era desconhecida, 6 compraram de terceiros e 8 possuíam as armas em casa e conseguiram a arma em casa. Quantidade de ataques e de vítimas, né? Nós temos o estado de São Paulo como local que mais teve ataque, 10, tá? E o Rio de Janeiro, 5. E São Paulo também, ele está em segundo lugar com relação à quantidade de mortes. O Rio de Janeiro, por causa de Realengo, ele tem a maior quantidade de vítimas fatais, tá? Então, vejam que depois aí a gente tem Bahia, né? A gente tem Espírito Santo, mas o Rio de Janeiro e São Paulo foram os estados que mais tiveram ataques. Aqui eu vou pular, porque nós temos uma especialista, cadê ali? Que vai falar de escola segura. Eu ia trazer alguns dados para vocês, porque a gente fica buscando dados em tudo quanto é lugar, mas depois ela vai mostrar para vocês aqui, e ela vai explicar, né? Acho que você vai entrar nisso. Vai. Então, eu vou pular só para vocês a quantidade de denúncias que aconteceram. E eu não vou explicar, mas sabe o que a gente fez? A gente pegou a quantidade de denúncias, casos, investigações e o que resultou em prisão em cada ano para ver qual era a incidência do que ocorria. Tá? Mas eu não vou contar para vocês, que eu vou deixar a nossa especialista falar sobre isso. Mas o que eu queria dizer para vocês é que, assim, esse trabalho articulado de todo mundo, porque a gente teve 3 ataques, mas a quantidade de ataques que foram desbaratados, porque o país aprendeu a lidar com isso, infelizmente, né? A gente não queria ter que lidar com isso, mas o trabalho das polícias, das forças de segurança, ele foi algo que chamou muito a atenção das articulações, né, que aconteceram, e que evitaram inúmeros ataques, foram evitados graças ao trabalho de vocês. Né? Então, bom, olhando agora, eu vou focar nos perpetradores, tá? Que efetivamente cometeram os ataques. Nós tivemos 43, porque em 3 casos eles agem em dupla. Tá? Então, veja, dos 43, nós achávamos que a maioria tinha abandonado a escola, não abandonaram. Os 43, 26 eram estudantes ainda quando cometeram um ataque. 17 eram ex-estudantes, mas desses 17, só 7 abandonaram a escola. Os outros 10 tinham concluído os ensinos e voltam para a escola para atacar. Olhando as características dos autores, eu queria chamar a atenção principalmente esse dado, que vejam, ao contrário de outros países, no Brasil, os nossos autores, os ataques, são muito jovens. Eles são meninos, eles são jovens. Então, é como se assim, a adolescência é um período muito vulnerável, muito vulnerável. Se eles têm necessidade de pertencimento, então, se você cuida e protege os adolescentes, a gente já teria, acho, resolvido a maior parte do problema. Então, vejam, quase 80% são menores de idade.
tá? Quase 80%. 46% entre 13 e 15 anos, gente, eles são muito novos, né? E aí, isso aqui já foi falado, eles têm concepções e valores opressores, eles têm, não é transtorno mental, mas eles têm sofrimento emocional, sofrimento, mesmo que você não vá diagnosticar, eles implicam em situações de ansiedade, eles colocam, relatam situações de raiva, tá certo? Então, situações de sofrimento é muito frequente. Queria trazer também que a maior parte deles, eles têm relações sociais pessoais, não na internet, muito restrita. Eles têm dificuldade de relações, eles têm poucos amigos. Eles, em geral, gente, eles são os bons filhos e os bons alunos. Sabe aquela coisa que a escola fala, não acredito que foi ele. O pai fala, não, mas ele era um bom filho. Então, dos 43, né, dois só tinham passagem pela polícia, e 7 apresentavam comportamentos mais agressivos, mas os demais eram insuspeitos. Tá? Bom, essa ideia da falta de perspectiva, de futuro, é algo que aparece muito nesses autores dos ataques. Um gosto pela violência, a busca por notoriedade, né? Então esse aqui é um dos autores do ataque. Nenhum desses nomes ou perfis existem mais, tá, gente? Por isso que eles estão aqui. Ele diz, irá acontecer daqui 4 horas, eu estou bem de boa, eu estou tão calmo, nem parece que irei aparecer em todos os jornais hoje. Então, a busca pela notoriedade é uma característica também, né? Além disso, idolatrar os autores dos ataques, né? Aqui, Columbine, eles imitam suas roupas, etc. Os símbolos, né? Eles imitam. Então, ou seja, isso inspira. Então, aqui mostra claramente essa questão do efeito contágio, né? Eu me inspiro em Suzano, em Columbine, então isso é muito frequente também, o efeito contágio. E queria trazer que uma característica de todos eles, que vai ao encontro de pesquisas internacionais, é uma vivência de algum trauma, de sofrimento. Pode ser na família, pode ser na escola, e pode ser assim, que para ele isso não é um trauma, para o outro é. Então, a escola, para todos os autores, foi de alguma maneira palco de sofrimento. Acontece que muitos gestores ou professores, quando você entrevista, eles dizem, mas eu não sabia que ele estava passando por isso. Ele nunca relatou que ele... Então, bullying, lembra? Ele não sabe que estava passando por isso. Então, mas foi, tem um significado de sofrimento. Em nenhum momento a gente pode achar que é só isso, tá, gente? Tem uma série de fatores associados, né? Então, aqui é um dos relatos, em que só que ele dizia que se sentia sozinho, impotente, não tinha ninguém para defender, etc., e a forma como ele reage ao atentado. Bom, antes o foco era muito em vingança, mas nos últimos anos ele tem passado para vingança, às vezes, mas também matar o maior número de pessoas. Vejam nessa fala, ele diz, eu sofri na mão dessas pessoas que me excluíram, então eles vão pagar por isso, e o preço será bem caro. Então, não, mas quem vai pagar não é quem foi o autor do burro, sabe? Quem vai pagar é todo mundo daquela escola. Eles generalizam uma situação. Vejam aqui, foda-se quem morrer. Quanto mais, melhor. Então, uma ideia de um ataque ativo, que não importa quem vai morrer, mas uma ideia dessa questão generalizada. Bom, foi colocado aqui, e eu quero trazer, uma ideia de que eles, principalmente a partir de 2012, quando a internet fica mais aberta, né, no sentido de superfície, não é mais fácil os conteúdos, as plataformas, você vai vendo cada vez mais uma interação online. Todos eles atualmente interagem online, tá certo? Não tem mais essa coisa de só nos livros, para ter radicalização, etc. Mas o que é fundamental é que tem dois tipos de interação. Eles, tanto perfis abertos, que eu vou mostrar para vocês, como em comunidades ou servidores. Por exemplo, Discord, não sei se vocês já usaram, aquilo que a gente fala é uma comunidade do, sei lá, do WhatsApp, no Discord chama servidor. Então, tem os servidores do Discord que você pode jogar, que você pode transmitir online. As interações são em tempo reais, pode ser, né, conversas, vídeos. Nesses lugares, tem uma coisa muito importante, que eles não encontram na escola e muitas vezes na família. Eles são ouvidos e eles se sentem pertencentes a um grupo que gera um compromisso. Você gera um compromisso com aquele grupo, tá certo? Então, vejam aqui, é um relato, nesse caso é de um advogado, mas é ligado a um caso desbaratado de terrorismo. Ele diz assim, não, o sonho do menino, né, do que foi preso, era fazer medicina.
Os integrantes do Estado Islâmico entraram na mente dele, falaram que ele teria condições de estudar, de ter várias esposas, e ele ficou envolvido e se sentindo importante. Talvez foi a única vez na vida que ele se sentiu importante. Essa característica é fundamental, porque os adolescentes reclamam da não escuta. E é muitas vezes isso, porque às vezes a pessoa vai falar, por exemplo, outro dia minha filha vai estar gravando, mas vocês não mostram para ela. Tá? Outro dia ela estava tendo um piti, porque ela estava viajando, ficou um ano na Inglaterra, gente. E a gente emprestou o quarto dela para a família, quando vinha amigos em casa, e ela dizia, mas é a minha intimidade, é o meu quarto. E eu falava, ai, para de besteira. Um ano fora. Gente, ela ficou tão doída. E ela falava, porque vocês não consideram meu sentido. Aí, então veja que no dia a dia, a gente sem perceber, você vai desqualificando os sentimentos, e na hora é fundamental você parar depois e falar, pera lá, deixa eu ouvir, o que é o significado disso para ela, etc. Mas quantas vezes eles falam, eu sei que vocês me acham bobos, eu sei que vocês não me consideram. Nesses grupos, ele pode dizer, toda mulher merece ser estuprada? E eles falam, isso aí, está tirando a venda, é isso aí, cara, tá certo? Então, lá, eles se sentem valor, eles se sentem escutados, eles se sentem pertencentes. O sentimento de pertencimento gera compromisso. E muitas vezes eles têm atos que são valorizados por aqueles grupos, né? Então, essa, eu vou falar rapidamente, a cooptação, ela ocorre de várias formas. Ela ocorre por elementos da cultura juvenil, né? Então, memes, trends, vídeos, sabe? Aparentemente, a violência é traduzida como brincadeira. Então, isso tem um apelo muito forte para eles. Muitas vezes, por meio de jogos, a questão não é o jogo violento somente, é uma questão muito mais da discussão nos chats. Tá? Então, quando você vai para a discussão nos chats, os chats eles vão percebendo quem está xingando junto, etc. E eles convidam, muitas vezes, um menino de 12 anos para uma comunidade muito maior, e essa comunidade discute com eles e vai trazendo, cooptando para outras ideias mais extremistas. Então, vejam aqui rapidamente, ó, eu quero mostrar um vídeo para vocês. É um jogo, tá, em que claramente aparece misoginia. É que não dá para vocês verem o chat, mas o chat explode de meninos xingando mulheres. Então a menina começa a jogar com esse cara que está transmitindo e ela começa a ganhar dele. Então vejam o que ele fala. Ah, vai tomar no cu, mano. Meu Deus, cara. Essa puta. Deixa eu ver se é essa puta dessa streamer, mano. Se for, vou no canal dela, chamar ela de puta. Se for, vou xingar muito ela aqui, mano. Vai tomar no cu, velho. Essa puta dessa Rayana. Ó, mano, é ela mesmo, ó. Eu vou parar, mas ele fica aqui. É puta pra ser light. No chat, os meninos ficam, é isso mesmo, vagabundo, né? Então, muitas vezes, esses meninos que são pequenos, novos, crianças, são convidados para irem para essas comunidades, que é um mundo que nós não fazemos parte. Essas comunidades se ressentem muito. Existe essa ideia do nós contra eles. Sabe os ressentimentos que, às vezes, o adolescente tem? De uma inabilidade social, de não conseguir ficar com aquelas meninas ou meninos que eles gostariam, sabe? Então, chega lá, isso é colocado porque elas são todas interesseiras mesmo, elas são todas vagabundas mesmo. E aí, esse ressentimento é potencializado. Então, vejam, aqui é só um exemplo. Ódio contra mulheres bonitas, ódio contra as meninas bonitas. Então, existe essa ideia de um ressentimento e eles passam a pertencer a essa comunidade. Eles aqui me entendem, sabe? Nessas comunidades, em algumas delas, claro, tem idealização de atentados, incentivo a tiroteios, a agressões, compartilham tutoriais de assassinatos, de bombas, onde conseguir armas, vídeos de violência extrema. Então, você tem um ambiente, a gente chama de comunidades mórbidas, que esses conteúdos estão presentes. Então, vocês devem ter acompanhado no ataque de Sapopemba em São Paulo, em que morreu uma jovem. Ele tinha um servidor do Discord que ele interagia, e esse aqui é só um excerto de parte do servidor, em que era 2h50 da manhã. Um deles fala, mas vai ser em qual bairro o ataque? Porque ele diz, eu vou fazer um ataque. Aí o autor de Sapopemba, brabo, vai ser em qual? Ou seja, ele vai transmitir? Sim. Qual servidor? Né? Onde você vai transmitir isso? Porque ele não transmite para o mundo, ele transmite para o servidor lá do Discord. Naquele que a gente estava conversando, eu já combinei de fazer lá, já está marcado. Caralho, vai ser foda então. Estava tempo sem ter coisas interessantes na panela.
Vejam a banalidade, como um ataque é coisa interessante. Vocês estão entendendo? E panela, vocês devem também saber, a panela são os grupos do Discord, por exemplo. Sabe igual a panelinha da gente normal, antigamente, aquelas coisas? Mas, na verdade, são grupos afins, por afinidades. É a panela, tem panela, uma panela contra a outra dentro do Discord. Aqui, depois, ele diz, ele só entrou aqui ontem, depois do ataque. Pediu se tinha luz, né? Ou seja, aquela, você ri do sofrimento, etc. E falou que ia fazer um massacre. Aí um dos administradores diz, eu fiz ele fazer esse massacre. Então, atualmente existe uma relação, não em todos os ataques, mas em ataques e comunidades em incitação. Só que eu queria trazer um outro dado para vocês, que sai um pouco, mas está ligado àquele panorama todo que eu trouxe para vocês. Nunca nessas comunidades, nesses servidores, nesses grupos do Telegram, é só uma coisa como era antes, assim, nossa ideologia, o nosso foco é esse. Não. Existe muita coisa misturada. Então, você tem o que é chamado subcomunidade. São conteúdos misturados de natureza diferente. Então, você tem o gore, que são vídeos, imagens sangrentas, imagens suicídios, imagens eles colocam. Você tem pornografia infantil, você tem tortura de animais, você tem automutilação, né, autolesão. Tudo isso junto, tá certo? Só que, e isso você vai fazendo uma desumanização dessas pessoas, tá certo? Uma dessensibilização às violências. Acontece que nós temos outras subcomunidades que existem em perfis abertos na internet, que vocês vão encontrar facilmente, se vocês procurarem, que são subcomunidades que eles mesmos se chamam, tá? Ele fala sub, tá vendo? Sub-TWT, TWT é Twitter. Essas subcomunidades, elas não incentivam ataques, mas elas têm contato a condutas nocivas e elas promovem um adoecimento mental. Então, vejam, exemplo de subcomunidades. ED é sempre a sigla em inglês, tá? Então, de transtorno alimentar, pequenos furtos, autolesão. Então, existem comunidades de perfis abertos, e às vezes mais de 10 mil, por exemplo, no Twitter, e eu quero mostrar um pouquinho para vocês sobre isso. Vejam aqui. Oh, ED, tá vendo? Transtorno alimentar, SH é autolesão, Obsolove é aquele amor vingativo, etc. Vejam, essa daqui, né, ela coloca como perdi 8 quilos em 15 dias sem fazer exercício. Não é para vocês seguirem, tá, gente? Não é nada disso. Eles ensinam como você vai vomitar, eles falam purgar, como você vai usar laxante, como você vai enganar a tua mãe, mandando foto de comida, eles mandam, manda esses pratos para ela achar que você está comendo. Aí eles ensinam como enganar nutricionista. Aqui, ó, estão vendo? Eles põem fotos de corpos bem anorexos como forma de inspirar outras meninas, né? Como é que você faz para enganar a tua fome? E eles usam símbolos, por exemplo, Hello Kitty, ela não tem boca. Ele é símbolo das comunidades GD. Só que vejam, 7.820 seguidores, tá? Perfis abertos. Mirtila eles chamam comunidade de clepto, de pequenos furtos em loja. Então, é mirtilar, é ratar. Né? Então, e aí, veja, ela fala, amo minhas coleções mirtiladas, tá certo? Então, que foram furtadas. Tá? E aí, você tem... Vejam que eles... É perfil aberto, e nós nos perguntávamos por que, que eles têm perfil aberto. Se qualquer um pode achar, é claro que nenhum deles usa o nome. Mas eles deixam claro, não me siga se não for da sub, tá certo? Mas 988 é o número dos Estados Unidos quando suicídio, essas coisas. Eles usam, como vocês sabem, códigos, né? Mas eles alertam, mas os perfis são abertos, tá? Olham aqui, né? 7.792, né? 99 seguidores, tá? Bom, já respondo por que é aberto, mas vejam, isso aqui é só exemplo. Tem muita raiva de quem fala vomitar não emagrece. Perdi 10 quilos, aí ela vai ensinando como é que você faz. E isso é uma coisa muito comum. Quando fecha o Twitter, eles entram em desespero, porque o Twitter era a plataforma que mais tinha, eles saem de outras, né, vão para essa, mas aí eles vão para o Blue Sky. Se alguém aqui tiver Blue Sky, procura, põe só localizar, e se não tiver o modelo, porque você tem que só ver se a sua configuração não está filtrada, né, porque ele já vem filtrada, quando você instala, você tem que desfiltrar a moderação de conteúdos violentos.
vocês procuram SH. Esses grupos migram do Twitter e eles vão para o Blue Sky e outras plataformas. Vou dar um exemplo do Blue Sky. Ana é anorexia, tá? A Ana é nossa amiga, ela que nos mostrará o caminho mais curto para chegar ao corpus dos nossos sonhos. Eles propagam isso. Então, você tem que ter anorexia para você ficar magrinho, para você ter o corpo dos sonhos. Dicas para meninas que fazem parte da ED, tá vendo? ED, mas é Blue Sky. Então, ó, 4 de outubro. E a mesma coisa, se for um caso, se você apareceu e não for do EDTWT, que é Twitter, ela usa, ou ele usa o mesmo, que é como se fosse Twitter, mas é Blue Sky, não, e não é da sub, nem interaja comigo, tá? Comeu demais e não deu tempo de miar, miar é vomitar. Então, eu vou te ensinar como é que você usa o laxante nesse caso. Aqui é uma thread do Blue Sky também, mas é de clepto, tá vendo? 5 de outubro, ó. Então, ela está ensinando as coisas, ó, que ela pegou, eles mostram as coisas que eles pegaram, e ela convida alguém de Curitiba para permitir lá no shopping. Tem alguém de Curitiba aqui? Vocês podem responder. Gente, no Twitter nós tinha mais de 10 mil perfis desse tipo. Vocês imaginaram o impacto que pode ser para as nossas crianças, os nossos jovens, estar interagindo com esse tipo de conteúdo? Então, você tem um ecossistema de violências e condutas nocivas. Então, vejam aqui a ideia por que que ele é aberto. Ele é aberto, os perfis são abertos. Porque é onde eles se encontram. É onde eu encontro pertencimento e pares que pensam comigo. Então, por exemplo, se você tem um aluno, se você tem um filho que está se autolesionando, você vai cuidar, você vai dizer, não é por aí, você precisa de ajuda. Nessas comunidades, eles têm apoio. Nessas comunidades, eles encontram outros que fazem igual. Tá certo? Então, vejam aqui, é um exemplo, isso aqui é do Twitter, tá? É um braço que estava todo cortado e cheio de ponto. É claro que a gente não vai mostrar, mas o ponto é com a linha preta. Sabe a linha preta? E aí ele fica com um monte de nozinhos nos braços, tá? Veja a quantidade de visualizações, tá? E vejam que os comentários. Que inveja desse braço. Que lindo, parece aranhas bebês. Muito bom de tocar. Aí o menino responde, muito bom de tocar. Quero passar a mão. Qual lâmina você usou? Então, a interação dos grupos, do mesmo jeito quando eles falam que vão parar, que vão fazer recover, o grupo também apoia. Mas você tem um grupo, uma comunidade de eco que apoia. Aqui, ó, 4 de outubro, tá? Aí eles vão para o Blue Sky. Ó, aí ela, SH, então são braços lesionados, tá? Aí ela está falando, para você fazer isso, você tem que fazer corte fundo e passar a lâmina forte uma vez. Aí, olha, vejam, qual é a lâmina? Meu Deus, parece real de tão gracinha que tá. Vai dar uma cicatriz linda. Então, por isso que é aberto. Porque eu encontro pessoas ao longo do Brasil, mesmo fora do Brasil, que eu possa me identificar, me pertencer. Né? Aí vejam essa pessoa, esse menino ou menina. Eles estavam no Twitter, era o último dia, ó, 31/8, do Twitter, antes dele ser banido, depois ele volta, né? E ela estava angustiada, veja o que ela diz. Obrigada por ter feito da minha vida melhor, amigos. Muita gente gosta de mim aqui, tem carinho por mim, quer me ver bem, isso é muito importante. Eu não me sentia mais sozinho, agora eu vou voltar para os tempos obscuros. Aí ele pede para ir para o fixado, porque o fixado leva a nova rede social dele. Então, o fenômeno que eu quero trazer para vocês é uma ideia de que, inclusive, vários profissionais da escola, professores, dizem a gente não consegue estabelecer vínculo com eles. Eu não consigo, porque eu tenho um outro universo em que eu tenho vínculos agora, tá certo? Um universo que eu não preciso me adaptar, eu não tenho que lidar com algo que está incomodando, algo que não é bom para mim, porque aqui eu sou apoiado. Então, isso nós temos que... É uma questão social relevante, que a escola tem que trabalhar, mas só a escola não dá conta de nada disso. Mas por isso que nós defendemos muito a regulação das plataformas, qualquer uma delas, porque eles saem de uma e vão migrando para outra. Né? Então, se 5% dos nossos estudantes estão interagindo com as subcomunidades, nós já temos um problema muito sério. E é o que nós temos que eu vou mostrar para vocês. Só antes, e eu vou correr um pouquinho por causa do tempo, há outras formas também de atuação nas comunidades, tá? Para poder entrar na questão, né, do adoecimento da escola.
Vejam, os servidores, por exemplo, do Discord, ele tem uma hierarquia de administração, que, e não é todo mundo que pode em todos os servidores, etc. E muitas vezes você convida, você começa a namorar uma menina à distância, né, que você nem conhece, ou um menino novinho que começa a jogar e entra lá, e lá ele é o cara, ele é seduzido, não sei o quê. E é, muitas vezes tem desafios, e para você participar de outra comunidade, você tem que botar o cachorro no vaso sanitário, você tem que se autolesionar com onda, tem que mandar uma foto nude. E aí eles sobem, né, de hierarquia, eles vão se achando, etc. Só que, ao mesmo tempo, eles estão oferecendo material para serem manipulados, chantageados. E eles usam o termo explanar, né, o doxing, o explanar, que é quando eu exponho. Então, aqui ele está falando explanação da Dudinha, eu vou soltar o peito da Alice. Então, ou seja, vira chantagem, vira... Ou a criança, a menina, o menino faz o que ele quer, inclusive estupros virtuais, ou ela é explanada, tá certo? Eu vou mandar as coisas para os seus pais, você está me duvidando? Aqui, a gente vai seguindo, né? Ela está falando, ele está falando assim, eu nem sei quem você é, cara, cansei, eu vou te fuder. Não, pera, o que você quer? Você quer que eu mande para tua mãe? Ele está falando, né? E aí ele diz assim, vai para o banheiro, vai fazer uma... Eu vou te dar um minuto para ir ao banheiro, senão eu vou chamar a tua mãe. Vocês estão vendo? Para uma menina de 12, 13 anos, isso é absolutamente apavorante. Então, esse tipo de diálogo, ele também acontece. E aí, quando você discute com as mães, que muitas vezes o smartphone da mão do filho, ele é uma janela para o mundo e qualquer mundo, muitas vezes para elas é muito difícil, porque a gente tem, por exemplo, muitas famílias no Brasil, monoparentais mesmo, e que sequer sabe o que é Discord. Imagina que elas vão saber o que é regulação parental, elas não fazem ideia sobre isso. Então, algo na França que eu acho que é uma proposta também interessante é que eles estão trabalhando para que os servidores, os provedores tenham filtros para crianças de determinada idade. Então, se eu estou dando um celular, alguma coisa, para alguém de 14 anos, o acesso dele já é filtrado pela própria rede, etc. Então, assim, são ações muito mais coletivas, porque não adianta a gente individualizar problemas que são problemas complexos de uma sociedade, tá? Esses jovens estão sendo cada vez mais expostos a conteúdos violentos, tá? E para vocês terem uma ideia, um dado aqui da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo, eles compararam, né, de 2022 a 2023, né, compararam com 2019, tá? Crianças jovens de até 19 anos. Aumentou 82% dos casos de autoagressão e tentativa de suicídio. Aumentou 26% os sintomas de depressão. Então, nós temos jovens, você vai falar sobre isso, né, Vanessa, também. Então, vale muito a pena assistir, porque a discussão mesmo da geração ansiosa, que o rádio traz, que você faz na live, né, é fundamental que a gente tenha consciência do que está acontecendo e do que estamos consumindo. Pessoal, pegando ainda o pessoal do Conviva, tá, do estado de São Paulo, ou seja, dos estaduais paulistas, vejam os dados, ó, 2019, 2021 até 2023, tá? Sinais de alerta comportamentais que demandam cuidado. Olha como sobe em 2023. Olha como sobe o uso de drogas, né? Então, vejam como, de um ano para o outro, as coisas têm ficado muito mais difíceis. Bom, até aqui alguma dúvida? Não é preciso escrever. A partir daí, a gente sabe que o lugar de uma escola, nem todas essas questões podem ser trabalhadas, cuidadas pela escola, mas elas afetam a escola. Então, tem questões sociais emergentes em que vocês, como influenciadores, em cada local de vocês, como pessoas que desenvolvem política pública, essa atuação é fundamental. Mas a escola ainda pode ser um lugar de proteção e um lugar de cuidado. Eu estava discutindo num conselho estadual algumas questões e eles falavam, não, mas há 10 anos atrás não dá para nós pensarmos, a gente tem que pensar o que a nossa sociedade hoje, as nossas crianças precisam. Uma das coisas que nós aprendemos é que a convivência, ela não é algo que, em escola, que você resolve, eu vou resolver, mas que se navega. Você navega na complexidade da convivência. Então, isso faz toda a diferença, porque se pensar que você vai solucionar, não vai solucionar. Mas quais são as demandas atuais da nossa sociedade, dos nossos jovens? E cada vez mais precisa ser uma escola de cuidado comunitário. Cada vez mais uma escola de pertencimento e de escuta.
Então, isso é fundamental. É claro que isso vai passar por relações de trabalho. Peguem lá professores, a partir do ensino, das séries finais do ensino fundamental, o cara tem que dar 40 horas, né? Ele tem 20 turmas. Ele sequer sabe o nome dos alunos. Imagina que ele vai conseguir escuta de adolescentes. Não vai. Nós temos que lutar para a melhoria de relações de trabalho. Mas, enquanto isso, você pode ter espaços dentro de uma escola institucionais, como, por exemplo, círculos de paz, em que eles podem ser ouvidos. Você faz com frequência na escola, você pode, naquela turma. Você pode ter equipes de ajuda, que são adolescentes que protegem uns aos outros, que são as escutas. Então, tem uma série de procedimentos, que eu vou falar rapidamente, que nos ajudam a criar um ambiente mais de cuidado. Mas eu queria dizer para vocês que nosso grupo de pesquisa estuda essas questões há mais de 20 anos. E se alguém vier para vocês e falar assim, a gente sabe como lidar, vocês apresentem para nós. Porque do que a gente tem discutido no mundo inteiro, ninguém sabe o que fazer. Vocês têm, sabe? Ninguém tem uma saída para dilemas. Nunca a humanidade lidou com as questões que nós estamos lidando atualmente. Nós estamos aprendendo a lidar com isso. Nós estamos percebendo a consequência de alguns caminhos que nós tivemos enquanto sociedade. Então, mas nós precisamos inovar. Nós precisamos mudar, porque aquilo que a gente está fazendo ou fazia não dá mais conta. Essa é a questão, não dá mais conta. Então, a gente precisa reinventar algumas coisas para poder lidar com essa avalanche, né? A gente fala que antes a gente se preocupava com criança que batia na outra, gente. Sabe aquela coisa? Você mentiu, né? Então, as questões são muito mais sérias e complexas, né? Aqui, vejam, é uma menina ou um menino, a gente não sabe, que sofria bullying, e ela fala, eu tenho muita raiva, eu tenho vontade de matar, de esquartejar. Então, o sofrimento, ele gera raiva, ele gera o ressentimento. Se você pega outros que alimentam isso em você, você tem um caldeirão pronto para explodir. Bom, se nós pensarmos que a gente está formando para uma sociedade complexa, uma sociedade plural, uma sociedade diversa, se nós pensarmos que tipo de pessoa a gente quer formar, as nossas ações e políticas não adianta conter. A gente tem que trabalhar a transformação dos discursos de ódio, dos valores, das pessoas, das concepções. Então, um ambiente de convivência, de clima mais positivo, em que ele vai se sentir, de alguma maneira, mais cuidado e pertencente. Só que, nos estudos que a gente tem desenvolvido, isso foi antes da pandemia, as escolas ainda atuavam muito como bombeiro. O que é bombeiro? Reativo. Tem um problema, eu lido com o problema que acontece. As escolas não trabalham muito, por não termos política pública, componentes de formação, com ações que são preventivas e promotoras dos desenvolvimentos, das capacidades, tá certo? Então, lidar só de uma maneira reativa, ele tem muito pouco êxito, tá? Aí, eu queria trazer para vocês, é o que eu falei para vocês, a gente não tinha que lidar com isso. É isso que as escolas estão lidando o tempo inteiro e que vocês sabem, porque vocês atuam nessas comunidades, né? Então, e como eu falei para vocês, as soluções, eu sou muito contra essa ideia de linchar a escola, de acusar a escola. Eu acho muito que as situações têm que servir de aprendizagem coletiva. Acontece que tudo tem caído em rede social. A gente é muito rápido de julgar isso. Então, esses problemas vão se acentuando cada vez mais, tá? O que, que nós aprendemos, né? Algumas coisas que nós aprendemos, especificamente sobre ataque, tá? Especificamente sobre ataque. Somente implementação de equipamentos e protocolos não é suficiente para evitar novos ataques, né? O treino de estudantes, não estou falando dos adultos, para fuga, ele gera uma ansiedade em estudantes e eles ficam achando que eles vão ser atacados, que vai acontecer alguma coisa. Então, quando há treinamento, etc., se orienta a fazer com adultos, não com crianças. A presença de policial armado dentro da escola inicialmente traz uma percepção de segurança, mas ele não só não previne ataque, como ele acaba piorando o espontaneismo dos adolescentes e acaba não prevenindo, piorando o clima escolar. Mas com relação a propostas de convivência, a gente desenvolveu em muitas escolas, né, em redes, e a gente errou muito. Não é que errou, a gente aprendeu muito. Então a gente percebeu, por exemplo, você atuava com 10 escolas, tinha baixa sustentabilidade, depois de 2 anos nada mais tinha ficado. Então, a gente trabalhava com o diretor junto com o professor e aí via que eles se sentiam isolados. Então, a gente
nós tivemos várias aprendizagens. Eu quero compartilhar algumas com vocês. Primeiro, quando se fala de violência, a gente tem que atuar muito na prevenção, que é na saúde, certo? Não tanto no foco da violência. É claro que quando ocorre a violência tem que intervir, lógico, mas a gente tem que atuar em promoções de espaços de acolhimento, espaços de escuta, promoção das competências que eles vão poder colocar em palavras aquilo que eles resolviam na porrada, tá certo? Então, atuação na prevenção. Outra coisa também, muitas vezes a escola pública ou a escola particular, ela tem algumas ações pontuais que para ela já é um esforço muito grande. Então, vou comprar materiais socioemocionais. Ah, nós vamos implantar na outra escola assembleias. A outra falava, aqui vai ter mediação de conflito. Ah, a gente vai fazer o projeto tal. Ações pontuais, ou em apenas algumas turmas, elas têm o seu mérito, mas elas dão para a escola um sentimento de que é suficiente, não é suficiente. A gente sabe que você tem que ter uma série de ações coordenadas, que são diferentes com os adolescentes, com os pequenos. Então, por exemplo, a gente faz assembleia a cada 15 dias, 20 dias, para as turmas coletivamente falarem de seus problemas, de como eles se organizam. A convivência tem um espaço de reflexão na escola. Mas eu preciso, ao mesmo tempo, de pessoas especialistas em mediação de conflito na comunidade, na escola, pode ser os próprios estudantes, os mais novos, que vão lidar com os problemas do âmbito privado. Então, eu bati nele lá fora, etc. Eu ponho na internet. Então, isso é privado. Então, eu preciso de pessoas. Mas eu preciso também de pessoas que vão cuidar um dos outros, como, por exemplo, os adolescentes protagonistas. Então, você tem que ter várias ações para poder tentar, de alguma maneira, atuar de vários lados, tá? Além disso, a gente ter, por exemplo, só um orientador ou um professor de convivência, é muito comum que todos os demais se isentem e falam, não, mas não é você o professor de convivência, não é você. E a convivência, ela pode ser fomentada por alguns, mas ela tem que ser um compromisso de todos. Por exemplo, com os pequenos nadas. Então, se faz mapeamento dos estudantes invisíveis e esses estudantes, você divide os professores, para cada um vai cuidar de 5, você não vai cuidar de 60. Mas esses 5, você tem que estar atento, conversar, criar vínculo. Então, tem uma série de ações que podem ser feitas que implica no quê? Planejamento da convivência. A convivência não dá mais para ser igual a gente fazia antes. Vamos conviver. Na escola, se planeja a convivência. E, ao planejar convivência, você aprende procedimentos de envolver a todos dentro de uma escola. Tá? Bom, eu estou 5 minutos, eu encerro, tá bom? As propostas têm que atuar. O que, que a gente percebeu? Que eu trabalho com formação de professores, né? Eu sou da Faculdade de Educação, mas formação é condição necessária, mas não é suficiente, gente. Quantas vezes eu... e olha que eu trabalhei muito com formação, e trabalho com formação. Formação, ela pode mudar sujeito, ela pode ampliar teu conhecimento, mas ela não muda cultura de escola, ela não muda espaços coletivos. Então, vocês já viram que às vezes faz um professor, sei lá, um professor, ou 3, 4 professores fazem um curso de ações restaurativas. Eles até mudam a maneira que eles são, mas eles não mudam a cultura da escola, eles mudam o coletivo da escola. Então, a gente já sabe que você precisa de trabalhar formação, mas aliado a conteúdos de transformação. Então, vamos pegar, sei lá, comunicação. Nós vamos estudar comunicação, mas a gente vai ter o compromisso aqui, de todo mundo, de tentar mudar, ver as situações em que eu falo de uma maneira mais irritada, humilhante, começar a usar uma linguagem empática, uma linguagem assertiva. Mas nós vamos discutir enquanto grupo o que a gente vai fazer com quem não está conseguindo. Nós vamos discutir, inclusive, enquanto grupo, se nós estamos conseguindo avançar ou não, qual ajuda precisa. Então, a gente tem associado cada vez mais uma formação a processos de transformação. E quando esses processos, o coletivo diz, de professores, de estudantes, nós estamos conseguindo melhorar, aí você vai com um novo conteúdo. Às vezes eles ficam 6, 7 meses, uma coisa que não é pequena, mas só em mudar a maneira de falar. Mas aí é de cabo a rabo. Gestores, professores, estudantes. Então, você tem que atuar na mudança da cultura da instituição, que é a mudança de hábitos das pessoas. E um equívoco que nós temos é focar só em estudante. Eu vou trabalhar com o estudante de projeto e não com nós dessa comunidade. Nós precisamos nos relacionar diferente. Nós precisamos conviver diferente. Então, atualmente, as propostas, elas envolvem uma formação
associado ao que a gente chama de transformação, o que, que tem que ser mudado, quais são as expectativas. E o grupo fica atento a isso, os estudantes também, etc. E quando eles começam a perceber dificuldade, você tem um suporte. Isso é outra questão importante. Formação com suporte, porque é na hora H que eles vão botar em ação. Que, por isso que protocolo é importante, manual é importante, mas ele gera pouca transformação em escola. Porque a natureza humana é complexa. Então, eu vou dar um exemplo. Vocês já tiveram DR na vida de vocês, né? Discutir relação com o companheiro, com a companheira e tal. Você vai lá e você planeja, porque você não é uma pessoa impulsiva. Você planeja o que, que você vai falar. Aí você fala, e outro vai responder isso, aí eu vou falar aquilo. Né? Aí você está lá com o roteiro pronto. Chega na hora, ele responde algo que não tem nada a ver com o teu roteiro. E aí ele ferra o teu roteiro. Então, sabe aquela coisa que você combinou com os russos? Protocolo é a mesma coisa. Então, eu vou mostrar um exemplo para vocês de como... Vejam, aqui é uma ocorrência que a gestora coloca. A situação que aconteceu aqui é de duas meninas, e uma delas, ela entra na classe e fala, eu vou te bater, quem mandou você fazer tal coisa, tal... Aí a gestora chama essa menina para conversar, tá? Bom, aí o registro está escrito assim, chamamos a aluna Ana para conversar individualmente, porque tem um clima de briga envolvendo. Essa professora tinha um monte de informação, essa gestora, né? Aí ela diz que, segundo a Joana, que é a vítima, aluna do nono ano, a Ana foi na classe dela tirar satisfação, xingou e empurrou. Aí eu chamei a mãe da Joana, que levou essa menina embora antes do horário da saída para não apanhar ela fora. Aí a gestora chama a agressora, que é a Ana, e a Ana confirma o fato, alegando que a colega olhou feio e foi tirar a satisfação. Então, eles olham feio, eles vão lá, né? Aí ela disse assim, agora, depois do empurrão que deu, tem certeza que resolveu que a colega se sentiu por satisfeita de não ter apanhado na escola. Aí a gestora começa todo um trabalho com ela de resolução de conflito, etc. Veja o que a menina responde, tá? Esclarecemos sua atitude, além de não resolver a situação, só acarretará mais o problema, e a Ana responde que não tem medo da consequência. Fala-se, ela não estudou o roteiro do que ela tinha que responder para a gente, certo? Nessa hora, a gestora não sabe mais o que fazer, e o que ela diz? Conversei com o aluno que, se ocorrerem novas atitudes, a escola vai fazer um boletim de ocorrência. Então, você já apela, porque você já não sabe mais o que fazer. A questão é justamente essa. As escolas precisam, quando tiver os nossos manuais, os protocolos, precisa criar um ambiente de suporte. Esse suporte pode ser... Hoje em dia nós temos inúmeras tecnologias que te permitem, comunidades de prática entre gestores de escola, especialistas que... Então, você sempre fomenta as capacidades horizontais de uma rede, os saberes de uma rede. E aí, se eles não deram conta de ajudar, você pode ter especialistas que ajudem nisso. Então, o que eu quero só mostrar para vocês, aqui, já volto, é que... Nós temos que tomar cuidado, como eu falei para vocês, nós temos que fazer algo diferente do que nós temos feito. Manuais, o que tem de livro excelente de mediação? O que tem de livro manual de assembleia? Acontece que manuais ou livros, eu demorei para entender, porque eu faço muito livro, né? Eles não transformam cultura, eles não mudam cultura. Então, você tem que associar esses materiais a um processo de transformação paulatina, tá certo? A mesma coisa, essas trilhas massivas, de cursos massivos online, em que faz um ou dois professores, eles também eles ampliam conhecimento. Bom, além disso, projetos nessa área, programas nessa área, se alguém falar, são 2 anos, já desconfia, porque a gente, inclusive, a gente fazia de 2 anos, né? Aquela coisa, ninguém nunca mais vai me chamar para trabalhar em lugar nenhum, né? Mas é porque... A gente acompanhou vários trabalhos internacionais e também estudou muito sustentabilidade de mudança de quem você é, de relações. Mínimo 5 anos. Os processos têm que ser acompanhados e fomentados se você quer, de fato, mudar. Porque, gente, pensa o que é mudar a maneira de conflito, é mudar quem você é. É mudar a maneira que você fala, a maneira que você vê o mundo. E isso não é algo fácil, tá? Bom, e a última coisa que eu queria trazer é que... a última coisa para... Só fazer uma pincelada para fechar. Vocês devem ter, em vários locais, escolas que são ilhas de excelência. Escolas que, cara, o ambiente é muito bom, etc. Mas nós temos que começar a trabalhar um avanço de redes, um avanço de educação como um todo. Então, nós não podemos mais... não que não tenha que ter, tem que ser sempre escolas inovadoras, mas nós temos que melhorar enquanto sistema.
Nós vamos melhorar enquanto educação, para que juntos, juntas, nós consigamos mudar a escola. E vou só mostrar para vocês que atualmente se tem inúmeros procedimentos. Quando vocês forem comprar programas, desenvolver projetos nessa área, sempre em três vias. Interpessoal, que é a melhoria da qualidade das relações, maneira de falar, percepção de conflito, lidar com problemas de convivência. Curricular, que é implantação de procedimentos. Curricular é objeto do conhecimento. Essas questões têm que ser pensadas, discutidas, tem que ter horário de aula com essas questões para serem. Não é educação moral e cívica, é essas questões como objeto de discussão. E por outro, institucional, que institucional é a implementação, enquanto proposta de escola, desses vários equipamentos que eu falei para vocês, mapeamento de estudante, construção de projetos anti-bullying, mediação de conflito. Então, você vai implantando na escola como um todo. Esses projetos que têm só o oitavo ano, só o sétimo ano, eles têm uma duração extremamente curta e ele não tem sustentabilidade. Tá? Pessoal, síntese. Inserir essas questões como formação dos profissionais de educação, mas junto com suporte, tá? Espaços sistematizados para que isso entre no currículo, trabalhar com a questão da educação digital, a questão das temáticas afrocentradas indígenas que a gente comentou, e atualmente nós temos inúmeros, que eu não vou falar, mas vocês vão receber depois, inúmeros procedimentos que as escolas podem ir implementando, que são complementares, elas tornam esse ambiente um ambiente de mais cuidado, de mais proteção. Se monta equipes de convivência na escola com estudantes, com representatividade, né, diversas, comunidade, pais, e essas equipes trabalham avaliação de clima, trabalham, eles que lidam com os reincidentes, constroem propostas de acolhimento na instituição, tá certo? Então, essas comissões são muito bem-vindas. Pular. E encerro com vocês, pedindo desculpa que eu pisei no acelerador, dizendo que o único lugar possível de cuidado comunitário, de olhar um para o outro, de apoiar um ao outro, só pode ser na escola. Então é um espaço por excelência para isso. E se ela pode ser um cenário de violência, ela também pode ser um cenário de bem-estar emocional, de proteção. E para isso, essas questões, elas vão ter um lugar muito central. Tá? Eu encerro com vocês com um vídeo curtinho que foi feito pelo GPEI sobre um pouco refletindo sobre o lugar da escola. Tá? Agradecer novamente a oportunidade, mas dizer que vocês têm do nosso grupo de pesquisa, da Unicamp, da Unesp, profundo respeito e admiração, porque o que vocês conseguiram mudar do cenário nacional é algo de fato que exige muito esforço e empenho de cada um. E isso foi apresentado no primeiro fórum, está sendo apresentado aqui, mas nós já nos encontramos em um outro patamar. Então, a todos vocês, meu muito obrigada. Agradecemos a senhora Thelma Vinha pela sua palestra.
E convidamos a Major PM Raquel Ventura, coordenadora do Núcleo de Inteligência e Segurança Escolar da Secretaria de Estado de Educação, para fazer a entrega de uma singela homenagem. Muito obrigada novamente. Teremos agora um intervalo para o almoço e retornaremos em uma hora. Muito obrigada.